Gravando aqui, rapaziada, mais um Commander Mesão com os apoiadores do canal. Agora, para testar a Elivery da Corte Selvagem, tá? Comandante branco e verde, que vai usar aí, né, as fichas de papel, né? Roll tokens aí no Encantamentos Aura. Enfim, deck parece ser bacaninha, né? Vamos ver como é que ele se comporta nessa mesa. Que vai ter meu amigo Guitoledo com seu Swarm Lord. E aí, esse deck aí como é que tá? Pré-montado, modificado, completamente louco? E aí, gente? Não, pré-montadinho, não mexido, descer bicho, marcador e bater. Exibir de marcador e ma maltratar os outros. É isso. É isso. Ó, tamo com o Cronos aqui também, que tá vindo de Tagwheel, legal. Curti pra caramba ele vir com esse deck, porque a gente vai ver os dois decks em ação. Já tem, ó, presta atenção. Na data desse vídeo, se você tá vendo esse mesão de Commander agora, né? Já saiu o vídeo com gameplay do Tagwheel, comigo jogando. Já saiu guia de upgrades pra esse Tagwheel e já saiu guia de upgrades pra Elivery. Então, não dá mole, depois assiste aí os outros vídeos no canal, depois de assistir esse aqui, obviamente, né, Cronos? Como é que tá esse Tagwheel aí? Chegou ontem, né? Sim, peguei ontem, tá zero bala, nenhuma modificação. Deck de fada e spell. É isso, E é isso. proliferar uma, fazer um monte de fada, soltar feitiço e dale. Boa, perfeito. E temos aqui com a gente também, novamente, nosso, pô, Nerd Luiz já tá. Oh, daqui a pouco eu vou ter que pagar royalty. Vou ter que pagar coisa de imagem pro Nerd Luiz, mané. Ele tá aqui, cara, pelo menos duas vezes aí por mês, e fora o papo plurinauta com ele aí também, É né, Nerd? verdade. Direto aí no canal, daqui a pouco tô virando sócio aí do Thiago. É isso. E esse Guile aí, mano? Pois é, eu tirei esse Gimli no pré, aí eu falei, gostaria muito de montar um deck com ele. Aí eu lembrei, né, que meus primeiros decks eram Gru. Eu juntei uma pilha de carta Gru que eu tinha em casa, fiz um deck aqui. Milagre. Não é tão forte assim. É milagre, né? Eu não tô jogando de Milagre. Izzet. O único E aí Gru foi já vi, isso. o único deck que eu já vi se jogando que não era o Izzet era o pré-montado lá daquela menina de exílio lá. É, a Faldorn. A Também é Gru. Faldorn, né? É. Pô, É brabo. as duas combinações aí que eu geralmente jogo. Perfeito. Então é isso, rapaziada. Vambora. Bom jogo aí pra todo mundo. Gui, faz as honras da casa aí. Vambora. Boa. Um drawzinho aqui. Fazer um território não reivindicado. Conforme ele entra, eu escolho uma criatura. Vou escolher Tiranídeos. E aí eu vou virar, fazer um desse um Sol Ring. E vou passar. Boa, boa, Beleza. forte. Draw. Vou fazer um Templo do Engano, ele entra virado. E conforme ele entra no campo, posso usar a Vidência 1. Boa. Boa. Vai pra Draw? baixo. E pode ir, né, Luiz? Tá, tô fazendo uma land e tô passando. Bora lá, hein? Comprar aquele Sol Ring também. Vai! Não é um Sol Ring, mas é uma compra fantástica, ó. Florestinha. Vou virar o Utopia Spral na floresta. Encantamento floresta. Quando entra em campo de batalha, escolhe uma cor. Toda vez que eu virar floresta para gerar mana, ela adiciona uma mana adicional da cor escolhida. Eu vou escolher, obviamente, branco, né? Eu juro pra vocês que por um segundo eu pensei qual cor eu ia escolher. E aí eu lembrei que eu não tô jogando de galé, tô jogando de Elivery. É isso. Ela não é um Sol Ring, mas tá bom, né? Pode jogar, ô Toledo. Tá bom, não? Tá Draw. ótimo, mano. Eu tava doido por um rampzinho. Bom, vou descer o Vastidão aqui, vou sacrificar e procurar um terreno básico. E ele entra virado. E vou passar. Beleza. Draw. Fazer um pântano, pagar dois e fazer um talismã da dominação. Belo ramp. Pode. É o Ramps. Beleza. Draw. Tô fazendo um penhasco do Raizame, vai entrar desvirado. Tô pagando dois. Tô fazendo um Druida Zurtar. Viro, adiciono uma mana verde. Toda vez que ela é virada pra gerar mana, cada oponente toma um de dano. Tô passando. Cara, tô acho que ele virado pra. Caralho, beleza. Virar aqui minha floresta utópica. Comprar aqui. Battlefield, tá, beleza. Eu vou fazer uma Fortified Village pra ela entrar em pé. Eu tenho que revelar uma floresta ou uma planície. Vou revelar uma planície pra vocês. E aí eu vou pagar 3 aqui e vou fazer o Aura Gnarled.
É um bicho 2-2, é uma besta. É, criaturas com poder menor do que ele não podem bloquear ele. E ele ganha mais um pra cada aura no campo de batalha. Então no momento ele tá 3-3 por causa do Topi Sprawl. Pode jogar, Toledo. Bom, Draw. Eu vou pagar 2 aqui. Vou descer o Genetis Telar de Sevapura. Ele entra com 2 marcadores. E toda vez que eu atacar, eu posso remover um desses marcadores e procurar um terreno básico e colocar virado no meu campo de batalha. Boa. E tô passando. Passas. Beleza. Draw. Eu vou descer uma ilha. Pagar 2 aqui e fazer uma pedra da mente. Boa. É o rampa que rampa, moleque. E pode. Tá bom. Upkeep Draw. Três manas. Fazendo o comandante. É, quando. Ele tem indestrutível, contando que duas. Eu vou passar, tá? Só vou ler ele. Não, tranquilo. É, ele tem indestrutível contando que duas ou mais criaturas tenham morrido sob o meu controle nesse turno. E aí, toda vez que outra criatura que eu controlo morre, ele ganha um marcador. Quando é a terceira vez que essa habilidade é resolvida, ele luta com uma criatura que eu não controlo. É isso. Boa. Tá, pode ir? Uhum. Desvirar aqui, comprar. Tá. Fazer aquela planície que eu mostrei pra vocês. Vou pagar 4 e vou lançar mão do comandante. Anywhere of the Wild Card. É, quando ela entra em campo de batalha ou ataca, eu crio uma rola virtuosa, né, anexada a outra criatura alvo que eu controlo. Toda vez que a criatura encantada causa dano de combate ao jogador, eu compro uma carta. Cadê as fichas? Esqueci de pegar as fichas. Parabéns, Thiago. Deixa eu pegar aqui as fichas. Estão aqui as fichas. Fichas prices. Vou fazer uma rola virtuosa aqui no Aura Gnard. Ele tem mais um. Pra... O Thiago, você tá com 14 de vida, tá? Falaram ali no chat. Qual foi, rapaziada? Qual foi, rapaziada? Pô, aí não. Obrigado, mais obrigado. Na vida dele. Pô, né, cara? Pô, injusto. Mano, eu queria bater no Cronos que não tem, ó, que não tem bicho pra se proteger. Mas, eu acabei de jogar com esse deck hoje, agora tarde, e eu não acho interessante bater contra um deck que tem várias instantâneas e cantrips aí, enfim, e tricks, nicks. Então, acho que eu vou bater... Oh, céus. Eu vou bater em quem eu acho que vai me bater na volta. Eu vou bater no Gui. É isso, Gui. Eu vou bater em tu. É seguinte, ele vai ganhar mais um pra cada aura no campo de batalha. Então ele tá ganhando +2/+2. E aí, a rola virtuosa dá +1/+1 pra cada encantamento que eu controlo. Controlo 2, então ele tá ganhando 4. Então ele tá 6, beleza? E aí ele não pode ser bloqueado por criaturas com poder menor do que o dele. E aí tô batendo 6 aí, Gui. Na amizade. Tomou 6, eu vou trigar a Elivere. Toda vez que uma criatura encantada que eu controlo causa de combate, eu compro uma carta. Bum, comprei e passei. Caralho, um porradão. Draw. Pirate. Deixa eu ver aqui o que dá pra fazer. Maldade, dá pra fazer muita maldade. Bom, eu vou ir pra minha fase de ataque. Eu vou bater aí no Cronos. Deixa eu ver aqui. Só que eu vou remover um dos marcadores. Toda vez que ele ataca, tu remove um, né? É. E aí ele tá indo 3, aí eu vou remover um aqui,
Eu vou procurar um terreno básico, mas antes eu vou pagar... Nada começou a pagar, deixa eu fechar a janela aqui. Vou pagar dois, vou também colocar o busca longínqua, e aí eu busco mais um também, mais um terreno básico. Boa. E aí eu tô... passando. Deixa eu pegar os dois aqui. O busca longínqua não é básico não, doidão. É... Não, é... É qualquer coisa que não seja floresta, você pode pegar. Isso. Tá, aí bota vou fazer virar. Uma ilha aqui. Caralho, o maluco tá com mana pra caralho no azul e preto, mano. Vou pagar 5 aqui e fazer a formação. É o novo Cínica. Né? Formação férica. Ela tem voar e tem habilidade. Pagando 3. Qual que é? E uma azul, eu posso criar uma ficha de criatura fada azul. Um com voar e compro um card. Bom. E pode ir. Beleza. Upkeep, draw. Deixa eu ver. Tá terreno do turno. Eu vou pagar 3. Tô fazendo cobrador dos rebiteiros pelo custo de Blitz. E aí, quando ele morre, eu faço uma token de tesouro. Tá. Vou adicionar uma verde aqui. Aí cada oponente toma 1. Um de dano. Isso. E aí tô virando aqui. E tô fazendo... Darubot. A criatura alvo que eu controlo luta com a criatura alvo que eu não controlo. Seu comandante é quanto, Thiago? É 4-4. O outro bicho tá 6-6, né? 6-6, é. Tá, beleza. Ah, eu vou fazer lutar isso daqui com o bicho do Toledo ali. Só vai morrer aqui. Eu vou colocar um marcador aqui no comandante. É um. Ah. E... agora eu vou pra combate. Beleza. Eu vou bater aí, Toledo. Não, vou bater aí. Vou bater com o meu comandante aí. E no Thiago eu vou bater com o 3-1 aqui. Vai 4, então. Isso, eu tô tomando 4. 4 comandante. Maldade vindo aí. Maldade, eu tô tudo virado. Na verdade. 3-1. Ah, eu vou... Porra, tu deu mole, né? Se tivesse lutado contra a minha Elivere, eu não poderia... Eu não pensei. Porra, deu mole. Não, foda-se, eu vou bloquear. Porque aí eu não ia poder bloquear, entendeu? Real. Não, fechou. Bloqueou? Bloqueei. Tá, beleza. Então, ele tomou. Isso aqui morreu. Eu ganho mais um marcador, porque morreu. E aí faço um tesouro do trigger disso daqui. Tô passando. E compra um carta, não? Toda vez que... Quando ela morre, você compra uma carta, é verdade. Comprei uma carta. Bem lembrado. Pode ir. Passou? Aham. Desvirei. Drauzei. Deixa eu pensar aqui. Toda vez que ele entra com a Primatânia... Caralho, acho que eu vou fazer isso aqui mesmo. No foda-se. Cara, vou fazer uma mana verde aqui. Aí eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5. Na verdade, tô pagando 6, né? Mas. Não, 1, 2, 3, 4, 5. Não, tô pagando 4. 5 total. Vou fazer o. Nickelback Wolf. Ele entra em campo de batalha com X marcador. Ele é o custo X e uma verde. Ele entra com X marcadores mais um. Então, no caso, X igual a 4. Deixa eu só clicar nele aqui pra galera de casa ver quem é essa criança aqui. Se o Spell Table quiser reconhecer também, né? É isso, reconhecer. Não, o Spell Table reconhece. Ele entra com X marcadores mais um. Quando ele entra em campo de batalha, eu revelo até revelo X cartas do topo. Eu posso revelar qualquer número de auras com valor de mana X ou menos entre elas e colocar no campo de batalha. E aí coloco todo o resto... Eu devia ter esperado um pouquinho mais, né? Mas tudo bem, foda-se. Coloco todo o resto no fundo
do meu Grimório em qualquer ordem, não é isso? Acho que é isso. É, isso. É, Randall Ward. Beleza. Beleza. X ou menos. Beleza. Custo 5. Custo 5. Beleza. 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 É isso, Thiago. Se você tivesse esperado mais um turno, tinha dado muito bom. É isso. É. Perdeu a oportunidade. Tá que pariu. Devia ter feito as contas, né, do baralho. Enfim. Beleza. Então, dito isso, vou pro combate. Eu vou bater no amigo... Né, esse bicho é 4-4 voar, né? Ou é 5-4 voar. 5-4 voar. Será que tu vai querer trocar com a minha Eliveria? Tu vai bater em mim com esse 5-4 voar, né? 5-4 bate muito. Então, qualquer coisa... Enfim. Eu tô batendo no amigo Cronos, com o meu 4-4. E tô batendo com o 6-6 no Nerd Luiz. Só que tem um trigger aqui, né? Quando a Eliveria ataca, eu crio uma Virtus Hole anexada a outra criatura que eu controlo. E toda vez que a criatura encantada eu controlo... Tá, beleza. Eu vou anexar... Vou criar uma... Uma Virtuous Role no bicho aqui. E aí, tá indo aí... 2, 3... 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8. É, porque ele vai ganhar mais um pra cada encantamento que eu controlo. Eu controlo 3. E aí ele vai ganhar mais um pra cada aura. Eu controlo 3. 6, 7, 8. 8 no Nerd Luiz e 4 no Cronos. Bagulho aqui tá, né... O deck de porrada. Porradaria, é. E aí, como... Não, todo desencantamento é pra crescer bicho, filho. É, e aí como esse bicho bateu encantado, aí ele vier e me dá um draw. Compra. Cara, eu gosto muito de comandante que repõe a mão, mano. Que é agressivo e que repõe a mão. Muito bom. Vai lá, ô Toledo, pode jogar. Ah, mano, tô esperando mais um turninho. Draw. Esse bicho ia ter me feito. Beleza. Interessante. Vou apagar aqui uma verde. E mais... Três aqui. Três? Consigo fazer... apagar tudo. Três. Quatro. Cinco. E vou descer a horda de... Beleza, a horda, desceu uma horda. A gente acredita nisso. A gente entende, é. Ela entra com 5 marcadores, porque eu paguei X5, e aí eu posso comprar um card. Boa. E... Cara, toda vez que entra o terreno, você pode pagar 3 e voltar lá do cemitério, né? Pra sua isso. Mão. Tinha que estar o Fauzi aqui pra saber falar isso. Vou passar. É verdade. Foz acho que é Urmagaunt. Foz é fãzão de Warhammer. Vou fazer um pomar exótico. Tu sabe que o nome não é esse, né, cara? Tá aqui. Eu vou pagar 3. Fala, Pablo, como é que você tá, meu querido? Quanto tempo, maninho? E aí, eu vou descer a minha comandante. Tag Will. Duque das Fadas, ela tem voar, toque mortífero e as outras fadas que eu controlo recebe 1/1. Toda vez que outra fada que eu controlo morrer, eu posso comprar um card e perco um ponto de vida. Então, a minha formação perto que vai pra 6-5. O playmat é custom, entre aspas, o Pablo. Ele não é, não é oficial da coleção dos seus anéis, mas tem... Acho que é a Central que vende esse daí, eu não sei se... Mas, cara... É a Central, é a Central. É a Central. Eu vou... Isso, não acho que é difícil 4, de comprar, tá ligado? De mandar fazer, na real. Uma azul, uma preta e duas qualquer. E vou descer a Lela
Conquistadora Arquilosa. Tá, beleza. Essa é braba. Aí, como é uma fada, ela vai ficar 3-5. Eu vou pra combate. Tá bom, tá bom, eu não tô com fome agora não. E tá indo vocês aí em você, o Thiago. Pode ser? Quando tiver acabando. Tu me dá um oi. Vai fazer o quê? Seis em você aí, Thiago. Seis em mim, sabia. Você vai atiçar quem? Eu vou atiçar essa criatura aí que tá com os encantamentos que não pode ser bloqueado por criaturas mais fracas que ele. Tá bom. E ele. Beleza. E pode ir, nerd. Ó, na Epic tem o playmatch do mapa do Thorin, que é o outro mapa aí do Tirdenais. Na Epic? Que é da Central, na Epic tem. Caralho, brabo. Ô, Pablo, eu tô fazendo hoje uma live especial de 12 horas. Todo mês que eu bato 150 subs aqui no canal, eu faço uma live especial de 12 horas, tá ligado? Mas é isso, cara. Pra mim tá funcionando muito mais fazer live de manhã, porque como eu estou desempregado no momento e aí eu tô trabalhando só com canal, aí eu tô fazendo todo dia de 9 até 1 hora da tarde, mais ou menos ali, 9h30 até 1h30, até 2 horas. 4 horinhas de live de manhã todo dia, de segunda a sexta. Ó, vou sacrificar o tesouro aqui, tô adicionando uma mana. Ok. E eu tô fazendo um cone da ruptura. Ele entra virado, eu preciso pagar uma mana, senão sacrifica. Então a mana do tesouro serviu pra isso aí. Perfeito. Quatro manas. Vou fazer um farejador de bruxo ferino. Atropelar 4-4, quando ele entra eu faço uma ficha de comida. E aí eu vou passar. É o dog comilão. Passou. Desvirei. Comprei. Pô, as pessoas... Eu tenho o costume de virar o terreno pra esquerda, né? E aí todo mundo no spell table vira pra direita. Eu fico virando meu terreno depois que tipo... E eu de vez em quando viro aleatoriamente, tá ligado? Cara, eu vou pagar 2 aqui e vou fazer um Spectral Steel. Aço espectral, eu acho. É uma aura que encanta a criatura ganha +2/+2. Aí eu posso pagar 2, exilar ela do meu cemitério e devolver outra aura ou equipamento do meu cemitério pra minha mão. Eu vou fazer na Elivair. Então ela tá +2/+2. Vou pro combate. Caralho, esse bicho tá 6-6, né? 4, 5, 6. Disse o Thiago com o bicho 8-8 na mesa. É. Não, ó, vou ser sincero com vocês. Eu não tô pensando muito em jogar esse jogo prudente, tá ligado? Eu tô pensando em, mano, jogar na jambrolhagem. Nossa, tá certo. Tá ligado? Então, tipo assim, mas eu não sei. Mas aqui tem um ponto onde, por exemplo, eu tenho uma dificuldade contra o Cronos, né? Que é bicho com voar, meus bichos estão tudo no chão. Ele atiçou esse cara aqui vai ter que bater. Eu só tô pensando aqui como vai ser na volta. O Gimli, ele tá... Só que o problema é que o Toledo tá com menos vida que o Nerd Luiz, né? Caralho, que difícil. Entendeu? Meu pensamento aqui é, cara, foda-se. Eu bato com tudo, eu fico na moralzinha, só bato com esse Aura Gnarled e aí eu apanho de todo mundo, entendeu? Meu medo é esse. É que com tudo agora seria ele a comandante, né? Ah, não, você fez o bicho no outro turno, não é verdade? É, porra. Entendeu? Tipo verdade, assim, O problema é tirar a vida de todo mundo, mas todo mundo tira minha vida na volta. Não, eu vou bater só com esse bicho aqui, mano. Como eu sou obrigado a bater e não posso bater no Cronos, pô, vou bater quem tem mais vida, né, Nerd Luiz? Quanto que eu tô tomando agora que aumentou, né? Cara, aumentou. É 10, cara, eu acho que agora é 10. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É 10 de vida. Caralho, 22. Moleque, esse bicho é escroto. É isso. É isso. E eu compro uma carta da habilidade da Elivere. Ah, boa. Bom draw. Vou pagar 2 aqui. E fazer esse jovem pirulito aqui, ó. Tá fumando um baseado gigante aqui. É o Naturalista Jukai. É 2-2 lifelink. Os encantamentos que eu conjuro custam a menos pra conjurar.
E é só isso. É isso. Pode ir, ô Toledo, aqui. Tem que se Vamos virar aqui. defender, né, cara? Pô, deu muita. Cara, deu muita vontade de bater com tudo. Mas aí eu pensei, ó, pô, tem o bicho 6 ali. 6, beleza, 6. Aí tem o bicho 6 ali do Cronos. Beleza, 12. Aí vai ter o Gilly, que porra. Pô, tá 4, não, tá 5, né? Tá 5 agora, Porra, tá mas 5. com certeza dá pra ficar 6 fases. Pô, aí é muito dano, mano. 18, sei lá, enfim. E aí, padzinho, mano. Eu já dei boa noite pro padzinho? Ou eu tô doidão? Não. Não, então, padzinho, boa noite, meu querido. Que isso? Vamos lá, o que que dá pra... Pô, calma aí, que isso, Pablo? Pelo amor de Deus, não faz isso comigo. Esse é meu Vamos... playmate, cara. Esse é meu playmate, cara. Pô, que isso? Suave, Pedzinho, suave. Caralho, esse deck é meio opressor, mano. Meio. Vou descer eu... Vou descer ou não desço? Desço, desço, não desço. Isso não Tá desce. turno 6, já tem a criatura 10-10 na mesa. Pô, mas o Thiago abriu com a God Hand também, spana. Não, Isso aí é na mão, isso aí é na mão inicial, certeza. Esse não. bicho veio na mão Então, inicial. ele veio. Eu não abri com a God Hand, eu abri com a mão duvidosa. E aí, o top deck de Utopia Sprawl que foi o bagulho, tipo Ah, assim. entendi. Foi a primeira compra, tá ligado? Então, esse bicho entrou na 2, a Olivera entrou na 3. Na 2, esse bicho já tava batendo 4 ou 6, sei lá, e eu já tava. E eu já tava. Tava Bom, batendo. eu vou. Na 3 esse bicho tava batendo 6 e eu tava comprando carta já, pô. Absurdo. Eu vou pra ataque. E aí eu vou Ataque. atacar. O Cronos. Tá com mais É, eu vou vida. atacar o Cronos. Do Com o quê? nada. Com o 2-2 aqui. E aí eu vou Boa tirar o pedra. marcador dele. Com 3-5. Pô. Como é? Você bloqueou? Bloqueei com 3-5. Aí não tira o marcador, né? Ou eu tiro? Não sei, vê como funciona a habilidade Como da carta. assim? Toda vez que eu ataco, eu posso remover Então, o quando você ataca, marcador. então É tira o quando você marcador. ataca, Ah, pô. então. Mas ele morre. Aí eu vou Não, procurar mas outro. aí você, tipo, você escolhe se quer tirar antes dele blocar ou não. Tipo, esse é o ponto. Não, É, não. já Não vai queria, pô. adiantar, vai morrer. Vai Não. morrer mesmo. E aí no final depois eu procuro. E aí eu vou. Pô, já vou procurar dois aqui. Eu vou pagar dois. Vou procurar dois terrenos aqui. Vou dar um crescimento exuberante. Vai ter que descartar. E tô passando. Esse outro menino bota virado? É, então você vai botar É, dois terrenos então, básicos dois virados na terrenos mesa, né? virados, isso. Burra, burra. Vou fazer um pântano. Eu tô pagando três aqui. E um azul e fazendo usando a habilidade da formação férica. Eu crio uma ficha de fada azul e compro um card. Uma Alright, fada. ok, alright. Um draw. Nice. E Não eu gostei. vou para combate. E vai de novo no Thiago. Sim, 6-1? 6-1. E tô atiçando a mesma criatura. Beleza, a culpa é dele, rapaziada. Vocês estão vendo. E pode ir, ô, Nerd Luiz. Boa. Upkeep. Então, Pô, seria legal ter uns bichos com alcance no aqui início nesse do deck. turno, deixa eu fazer umas contas aqui. Deixa eu ver. Eu vou
pagar 4. Não. Eu vou pagar 2 aqui. Um vermelho e um qualquer. E eu tô jogando primeiro dia de aula. Toda vez que uma criatura entrar no campo de batalha sob meu controle esse turno, eu coloco um marcador mais um nela e ela ganha ímpeto. Ok. Aí eu vou pagar 4. E tô fazendo Renata, a chama da caça. Grata. Não, essa é outra. Essa é a Renata. É, o poder e resistência. O poder dela é igual a devoção ao verde. Cada outra criatura que eu controlo entra no campo de batalha com marcador mais um adicional. Ela é 1, 2, 3, 4, 5. Ela é 5, ela ganha mais 1. 6. E aí. É bom, né, ter bicho pra se proteger. Se bem que não dá pra se proteger do bicho, o Thiago tá muito grande, não consigo resolver isso agora. É, ela é 6/4. É, ela tá 6/4, exato. 5 por conta da devoção, né? E aí eu. Mais sim, um do sim. Marcador ali. Sim. Não, vou passar. Vou bater não. Passou? Beleza, vou desvirar. Tchururu, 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 tchu. Drauzio. Caralho, irmão, na moral. Esse deck aqui. Eu sinto que os decks que eu não gosto muito, eles se esforçam muito pra me surpreender, tá ligado? Ó, deixa eu falar pra vocês. Combate. Medo. Combate. Bate. Ele puxou alguma coisa e depois falou combate, porque aí vem. Lá vem o chocolate. Vou até abrir a lista do deck aqui. Ó, sou obrigado a bater com o Gnardzinho aqui, eu vou bater no Toledo. Ô, louco, ainda tá atiçado? O Cronos tá me batendo, pô. É, por causa da Lela. Quando uma fada ataca, causa dano de combate a um jogador. Eu acho que o Cronos tá com muita vida, irmão. Vou te bater com todo o resto. Foda-se do dragão aí, ó. Aí a. O que você tá batendo aí? Fala a Elivere vai botar um Jambrolhósimo aqui no. Posso. Não tem mais, beleza. Não tem mais toque de. Caralho, moleque. A Wizards é. Parabéns. Não tem mais token de virtude, família. Pode. Não tem nem no verso? Não tem, caralho. Tem fada no verso, em pirata. Fada pra... Pera aí, não. Isso aí, não. Esse é o token de fada. Ah, eles erraram. Esses são os tokens de fada, pô. Porque eu tô com os tokens aqui, os que tá do meu lado aqui, pô. Caralho, eles são muito burros. Nossa, moleque, caralho. Não, veio o token errado. No... É, o de pirata errado. É por causa do efeito da carta nova e as fadas azul é por causa da formação férica aqui. Pô, moleque, na moral, a Wizard quando não caga na entrada, caga na saída, né? Puta que pariu. Calma aí, rapaziada. Deixa eu só anotar aqui, então. Rola virtuosa. Uma rola... Eu só vou responder. Pode responder. Você pode esperar, pode responder? Vou pagar 3 aqui. Quer dizer, 4, né? Você tá me batendo com o quê, Thiago? Você não tá me batendo? Não, eu tô te batendo com nada não, amigo. Relaxa. Calma aí, amigo, relaxa. Não, como é o que você tá. O que tá vindo aí, Thiago? É. Ó, não, calma ó, aí. Eu tô dando um. Amigo tá respondendo. Um eterificar. Devolva todas as criaturas atacantes para a mão do seu dono. Ah, beleza. Então não coisou nada. Deixa eu. Olha esse menino, porra. Uma coisa legal que eu não tava sabendo. Quando você fez o unboxing do pré-release, as fichas tá tudo dentro do pacote. Como é, amigo? Não entendi. É que as fichas, as novas fichas de encantamento, essas coisas, tá tudo dentro do pacotinho onde vem a carta premium. Que antes não tinha certeza se ia vir ou não. Tinha que ter feito essa pergunta. Ah, tá. Pode falar. Ah, é verdade. Cara, eu vou fazer o terreno do turno. Vou pagar 2 aqui. Esse bicho. Vou pagar 2 aqui, vou fazer o Jukai, beleza? Naturalista. Beleza. Ah,
Puta merda, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7. Ah, é, só preciso fazer mais duas. Tranquilo, então não dá pra fazer. Acho que tivesse que fazer mais mágicas. É, vou pagar 3, vou fazer de volta o Gnardzinho. Na verdade, eu vou ficar com uma mana em pé aqui, por quê? Porque eu vou virar essas quatro aqui, tá? Aí tem uma branca aqui. Três é pra fazer o Aura Gnard e três é pra fazer o Spectral Steel, beleza? Com um a menos por causa do Jukai Naturalista. Então esse aqui tem mais dois, mais dois. E ele ganha mais um pra cada hora do campo de batalha. Então ele tá 4, 5, 6. E é isso, tô com 7 na mão, tô passando. Rocket, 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 rocket. Draw. Salvo pelo gongo. Pô, eu vou descer, vou pagar 5 aqui, 2. Vermelha. E vou descer a primeira guerra Tá sem trilha. tirânica. Ah, não, tirando. Vou pegar só um marcador aqui. E aí no 1 eu posso colocar no campo de batalha um card de criatura da minha mão se seu custo de mana contiver X. Ele entra no campo de batalha com o número de marcadores mais um igual ao número de terrenos que eu controlo. Carai. Então eu posso colocar aqui o guarda do tirano. E aí ele entra com 1, 2, 5, 6, 6. E pronto. vou pagar 3 aqui. E vou descer o artefato aqui, que é o ícone da ancestralidade. Eu vou escolher Tiranídeos e a criatura que eu controlo do tipo escolhido recebem marcador mais 1. Não, marcador não. Elas É, ganham. recebem 1 mais 1. Isso, ganha mais um. Ah. E fase de ataque, eu tô atacando 6 aí no Cronos. 6 não, 7. Ah, então Eu tô bloqueando com a Tegu. Ela tem toque mortífero. Beleza. Melhor bloquear com a ficha e tu compra uma carta. É, aí eu perco um ponto de vida. Não, calma aí, E calma aí, aí, calma aí, calma aí. voltou? A Tag Will não compra, é só outras fadas. Ah, então no campeonato. Então a carta dele foi pro de Valor. Tá, beleza. É o Trocas. Esse é aquele E eu bicho tô que passando. quando entra, tu pode pagar 3 e devolver pra mão, né? Quando um terreno entrar, eu posso pagar 3 e aí ele Entendi. volta pra minha mão. Entendi, entendi, entendi. Beleza, é isso. É isso. Posso ir? Pode ir, pode ir. Pô, tô Beleza. tentando igualar a vida do Cronos, hein? Não, pô, vai ser difícil, moleque. Esse deck é ardiloso. Ardiloso. Safado. Deck safado. Deck de safado. Pois estão falando do combo Uma lá que ilha esse deck eu não contaminada aqui. tanquei não, mano. O combo de mana infinito? É, porque alguém falou, não, fica só desse safado da mão. Comecei a rir sozinho. Eu vou. Eu vou pagar a zinga aqui e vou refazer minha comandante. Aí, bom, fica com o marcador. E aí, Firezinho, boa noite, meu querido. Seu nome foi muito citado nessa live. Eu vou de novo fazer o efeito da formação férrea, paga 4. Uma azul e 4 qualquer. Vou fazer Boa. outro token. JRR Tolkien. Rucutucu, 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 rucutucu.
quando conseguir coisar esse Primeira Guerra Tiranídia. Eu vou pra combate. Você tá com o spell table pra clicar, colocar procurar em português? Que eu procurei aqui, apareceu. Mas clicando ele não foi. Eu vou usar pra atacar a formação férica o Toledo e usar a ficha pra atacar o Thiago. Que isso aí, tá te fudendo, eu vou, Nerd Luiz, tá te fudendo. Vem quanto aqui? E você tá indo 6. Tamo junto, hein, Cronos. E no Thiago tá indo 2. Tá, eu vou tomar 2. Ambas as duas tem voz. E você e vai atiçar que... o que aí, o Jukai? O Jukai e o Toledo vai ser a única criatura dele que ele vem atiçando. Tu ouviu o que eu falo? O Jukai é o Dor 2, porra. Tu vai atiçar ele? Não, eu vou atiçar a tua criatura que tem a hora aí. Tá bom, beleza. Caralho. E pode ir, o Nerd Luiz. Boa. Deixa eu dar um draw legal, caralho, né? Esse bicho teu aí tem atropelar o Toledo? Não. Tá. Caralho, só que assim, a parte 2 dele aqui, eu vou duplicar o número de cada tipo de marcador na criatura alvo que eu controlo. Tá ligado, pô. Por isso que eu perguntei se ele tem... Se ele eu vou... Eu vou pagar 4. Eu tô fazendo um harmonizar. Vou comprar 3 aqui. Moleque, harmonizar é um bagulho que eu sempre acho que é uma mágica que destrói encantamento artefato. Sempre. É porque eu acho que tem uma que parece. Tipo, a arte é parecida e o nome eu acho que é parecido também. Você lembra quando nós tava jogando, aí acho que foi o Leandro que perguntou, é harmonizar feição, coisa do tipo? Que ele falou que ele queria até responder quando tinha usado o harmonizar pra comprar carta. Uhum. Tá, eu vou pagar 2 aqui. Tô fazendo um Imolador do Fogo Interior. Ele tem prowess. E aí eu posso pagar uma vermelha, sacrificar, e ele causa dano igual ao próprio poder da criatura alvo. E ele entra com marcador por conta do da Renata. Caralho, do tal de criatura Planeswalkers. Caralho, beleza. Beleza. Deixa eu ver. Não sei se eu tô com medo dessa mesa do Toledo aí, sendo... Ah, eu, por não, mal, eu esqueci de comprar a carta do efeito da Lela aqui, tá? Da Férica. É que esse bicho não atropela. Não, esse bicho não atropela, que esse deck não atropela, não. Né? Então, é verdade, esse deck não atropela. É. Faz voar, mas não atropela. Não, eu vou... Esse seu bicho... Carta que faz voar, eu vou passar. Caralho, o Nerd Luiz tá com mais medo do que qualquer coisa. Draw. Boa. É, vou começar. Preciso tentar blocar esse seu bicho aí que tá atiçado. Agora eu tenho vários blocos, talvez eu consiga. Vou começar pagando 4 aqui. Só que pagando direito. Vou fazer a Oliveri das Wilds and Rests. Quando ela entra, eu vou criar uma rola virtuosa no Gnarlidzinho. E aí, meus jovens? I'm going to the combat. Combat phase. I'm going to the combat phase. Sou obrigado a atacar com o Gnardzinho. Caralho, o Toledo tá com 23. Moleque, o Cronos vai matar muita gente, moleque. Caralho, o Cronos vai matar muita gente, rapaziada. Agora que eu me liguei nisso. Puta merda. Pô, guia. Bate. Pera, esse bicho aí tá quanto, esse seu aí? Porra, esse aqui tá 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Pô, ele já tá muito grande. Caralho, ele tá muito grande. Nossa, mãe. Eu sou obrigado a atacar com ele, velho. Puta. Mas pensa bem, se não tiver mais nem eu, nem o Toledo, você tem que atacar o Cronos. Amigo, eu tô com 25 de vida. Já viu quantos bichos ele tem voador ali, cara? Não vai estar acontecendo isso, tá ligado? Pô, pior que eu ainda eu tive esperança. Ah, acho que eu consigo blocar nesse bicho. Ele deve estar, sei lá, um 6. Até um 6 eu bloco aqui. É, até um bicho aqui de 6, tá ligado? Caralho, foda que eu vou deixar o Toledo a 13 de vida. Deixa eu ver. O Cronos tá com quanto de poder voando aí? Tá
Tá. Não, mas eu não posso blocar com... 6, 5, não, 3, ele não 5, pode ser bloqueado por, com bicho 2, 3, com poder menor que o dele. Mas o meu tá 10. Vocês vão trocar. 6, 7, 8, 9, 10. Tá, calma, deixa eu ver uma coisa aqui. O meu tá... deixa a criatura mais forte. Ué, acabou. 2, 3, 4, né? 4. Aí ele ganha mais um pra cada aura. Então ele 4, 5, 6, 7, né? E aí que ele dá mais um pra cada encantamento. 7, 8, 9, 10, 11, tá ligado? Que o Jukai é encantamento. Fala, meu jovem, você tem alguma ideia? Alguma sugestão? Sugestão? Tem alguma sugestão? A sugestão que eu tenho é comprem o deck de fada aí na liga com o cupom do Thiago, da gente poder ver se na época. Não, quem é pra comprar uma carta de fada, né? Pô, na moral. Pra puta que pariu. Sai da caixa combando já. Pô, calma aí, deixa eu pensar aqui. É por família. Não, é que não vem no cinema. Não, vai ter que bater. Você vai ter que bater. Não, é que eu tô pensando se eu, tipo assim, se eu voltar e não botar a Elivere, ele bate menos, entendeu? Porque vai ter uma aura, aquela aura virtuosa vai dar menos de vida. Ai, cara. Eu acho melhor fazer uma outra jogada. Posso voltar? Pode. Porque assim, olha só, deixa eu falar. Eu acho que se eu fizer isso aqui... Tipo, o jogo vai acabar, mulher. Porque, tipo assim, não vai ter... Não, é, claramente vai. O Holy Crawler fez uma pergunta pra você no chat. Fala, Holy Crawler. Fala, Thiago, como que eu faço pra participar das mesas? Ô, meu querido! Obrigado pela pergunta. Meu amigo, pra participar dos nossos mesões, basta chegar lá junto no nosso programa de apoio aí, ó. Exclamação, apoia-se, fazer parte da nossa comunidade de apoiadores. A gente tem, toda semana a gente tem mesão de comando com os apoiadores, né? E sempre indo lá pro YouTube, mano. E aí serve até pra galera que tá assistindo aí do YouTube também. Vocês curtem aí nossas lives, nossos mesões. Cara, é isso, dá uma olhada lá no Apoia-se, link na descrição. E, cara, faça parte da comunidade, tem várias recompensas e uma delas é jogar aqui com a gente. Eu tô meio perturbado a cabeça porque eu, pô, não quero fazer besteira aqui. O meu bicho aqui, ele tá 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, ele tá 6. Tu consegue bloquear com a Renata, né? Eu bloco e o Toledo bloca no bicho dele também. Mas o dele, o meu bicho morre à toa. Mas eu acho que ok, eu sou meio que obrigado. O seu Nerd Luiz, você bloca e os dois morrem, né? Isso. Tá bom. Então... Ai, cara. Ai, puta merda. Tá, beleza. Então eu vou blocar no... Vou atacar o Nerd Luiz, então. Eu vou blocar na Renata aqui. Beleza, os dois morrem, então. É isso. O Gimli ganhou um marcador. Tá. Então vamos lá. Agora... Pô, agora acho que eu vou meter o louco, hein? Foda-se, agora eu vou meter o louco, guys. 2, 3, 4, 5, 6. E aí aquela carta que eu tava falando, o Nerd, que eu falei, caralho, isso aqui, blá, blá. Comando austero. Sabia, eu abri a lista pra dar uma olhada. Eu falei, mano, certeza que ele comprou comando austero. É isso, mano. Pô, vou limpar a mesa, rapaziada, é isso. Eu podia ter feito isso antes também, né? Eu sou burro, né, cara? Não ia fazer diferença, né? Pô, tava fazendo as contas pra tentar limpar. Tu tava fazendo pra tentar limpar? Tava. É isso, guys. Vamos lá. Vai... Criatura e artefato, né? Não. Tudo que for custo de mana convertido 3 ou menos e tudo que for... Não, é. Com custo aí, valor de mana 4 ou mais. É tudo, gente. Ah, é tudo. Não, custo 4 mais. O Rafa. Ou fica o custo original do comandante ou o custo que pagou ele? Não, jovem, ó. Destrói todas as criaturas com custo de mana 3 ou menos e todas com 4 ou mais. Destrói tudo. Sacou? Só ficou as fichas. Não, as fichas de custo dela é 0, amigo. Você falou tudo 3 custo mais? É criatura, Thiago. É criatura. As fichas morreu, a ficha morreu. É, a verdade. Ficha de fada morre, pô. O custo é 0. Caraca, é que você escolhe 2, você escolhe.
Boa noite, menor que 3. Fala, Yorikzera, boa noite, queridão. Seja muito bem-vindo. É isso, porque eu acho que se não fosse isso, mano, não. Tá ligado? Tipo, sei lá. Não, tô certo. O jogo ia esquisitar muito. Vai lá, ô Toledo, pode ir. Só confirmando, os artefatos ficam. Né? Os artefatos ficam, exatamente. Boa. Draw. Bana farda do pré-campeonato. Sabe por que eu quis fazer agora? Porque pô, se ele passa virado, ele podia fazer alguma maldade, tá ligado? Podia... Putz, mano, aí... Ó, tô com 7 na mão, tá? Tô com 6 cartas e minha comandante. Beleza. Pô, esse aqui... A aura, a saga, quer dizer, ela é a primeira que triga, né? A saga é a primeira que triga, isso. Que a gente tá com pouca vida, né? E, pô, 10 de porrada, mano. É muita porrada, tá ligado? 11, no caso, mano. Vou porra. Pagar... Nossa, o que que eu virei isso aqui? Paga 2. 2. Mais 2 aqui. Mais 2. Vou descer a Megera Tiranídea. Caralho. Ela tem voar e salvaguarda. 4, né? E toda vez que a Megera ou outro tiranídeo que eu controlo causa dano de combate, eu crio uma ficha de criatura tiranídeo gárgula azul com voar. Tá brabo. E... Acabando o mesãozinho aqui, tu manda o Firezinho. E aí, eu só vou colocar o marcador aqui do... Quer dizer, mais um, né? Do artefato e tô passando. Beleza. Draw. Vou fazer uma ilha aqui. E vou fazer um revirar o tempo. Eu vou exilar. Agora o cara que tá no meu cemitério, pode diminuir o custo dela e vai ser 6. Tá. 2 azul e 2 qualquer. Eu posso olhar agora as 7 cartas do topo do meu Grimório, e aí desses 7 eu posso colocar na minha mão 2. E o restante vai pro fundo do Grimório em ordem aleatória. Beleza. Ai, Cronos, Farizinho tá mandando um salve pra tu, hein? Opa, salve, Farizinho. Ô, Fari, a gente tava falando aqui mais cedo que é necessário que exista uma arte escrito faça sua Firebat, alguma coisa assim, pro Thiago colocar na live e deixar tipo num cantinho ali no mesão, tá ligado? No comecinho. Tá, eu vou ficar com essas duas aqui e o restante tô colocando aqui no fundo do Grimório. Beleza. Em ordem aleatória. É verdade, eu perdi essa chance aí. Por que? O que eu vi? Eu ia na Tóquio ontem. Nem fodendo que ele tava na Tóquio. Então, só que era o Bruno Mars cover, né? Era o Bruno Mars aqui. Só que aí deu uma montão de gente, né? Tipo, um monte de... Tem várias fotos do Bruno lotado e não sei o que. Ah, jeito. Qual é, cara? E era o Bruno Mars da Shopee. Qual é? Não, pior que o Fire me mandou essa mensagem e na mesma hora uma amiga minha que ia também, ela mandou num grupo, tá ligado? Lotado. Pode ir. É. Beleza. Sobre isso. Não tem mais jeito. Acabou. Não. Boa sorte. Foi boa hora pra comprar um terreno. Bom. Isso tá bom, velho. É, pode ficar foda. Não reclama não, pô. 3 manas, tô fazendo árvore chorona. Boa. Árvore chorona. Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha sob seu controle, eu compro uma carta. Se o poder dela for igual ou superior a 3. Caso contrário, eu coloco 2 marcadores nela. Tá, eu vou pagar... 4. E tô fazendo o Guia do Abismo. Toda vez que ele ou outro aliado entra no campo de batalha, as criaturas que eu controlo têm ímpeto até o final do turno. Então ele tem ímpeto e eu dou um draw. Beleza. Pô, Cronos, eu vou bater aí, mano. 3. Quanto? 3. 3, humilde e honesto. Tô passando, pode ir.
É o Passas, é o Desviras, é o Compras. Maneiro, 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 maneiro. Não, eu vou segurar essa porra. É, porra, vou pagar seiszinho aqui, fazer o cara. O menino, The Sun Titan, Titã Ensolarado. 6-6 de vigilância toda vez que ele entra em campo de batalha ou ataque, eu posso devolver permanente alvo. Concurso de mana convertido 3 ou menos cemitério para a mesa. E adivinha quem vai voltar? Adivinha? Gnarlidzinho. Vou fazer o terreninho do turno, do churno. E estou passante, irmão. É isso. Estou com 6 cartas na mão, incluindo a minha comandante. Humilde. Humilde. Brauzinho aqui. Ah, deixa eu entregar aqui. 3. Aí eu vou duplicar aqui. Tom. Não, ele não tá de marcador. É o mais um, pô. Ah, é verdade. Então vai embora. Foi-se. Tem que conseguir bater 20-20. Ah, achei que tu ia fazer o teu comandante, pô, pra tu duplicar os marcadores nele. Pô, não. Mas eu consigo fazer ele antes de da aura? Achei que tá fazendo o último turno. Ah, tá. Não, pô, não. Esse bicho voador feio pra galera. Você tinha que ser precavido se fazer. Vou me precaver no voar aqui. Entendi. Bom, entendi. O Cronos me assusta. Poxa, eu? Coitado, cara. Tá um monte de fadinha ali. Se eu te mostrar a Darkbox que eu comprei pro Dark de Fada, aí você vai entender. Pô. Olha isso aqui. Caralho, beleza. O maluco vem com a deck box do demônio quando ele abre o deck de fadas. Muito bom, muito bom. Pô, eu vou pagar. Paga aí, irmão. Pô, não, vou descer o comandante mesmo. Pra mais um aqui. Descer ele, então ele entra com 2 marcadores. Jacaré gigante. Pra cada vez. E toda vez que outra criatura controlo com marcador morre, eu compro um card. Pô, só eu, vocês também, quando olham pra essa carta, parece um jacaré gigante, mano. Tipo assim, com a boquinha. Assim. Pô, parece um jacaré anabolizado, né? É. Anabolizar pra essa fulana de jacaré, caranguejo, lagosta. Que isso. E só pra gastar aqui, eu vou descer o... É, que é deck box malanchinha, vai ser muito bom. Os terrenos básicos que eu controlo tem vira e eles adicionam 2 manas. E eu só posso gastar essas manas pra converter custos que tem um X. Boa. Pô, uma vez eu postei, tá ligado aquelas trends que o pessoal faz no Instagram? Tipo, ah, uma aí, foto, não sei o que, um negócio assim. Quem tá com mais? Ah, o Cro... Tá indo 5 aí, Cronos. Beleza. E eu tô passando. Eu fiz uma, tipo assim, uma foto do seu comandante, né? Aí, beleza. Okay. O Markovs postou também. Aí alguém postou, porque tipo, quando você clicar, você consegue ver. Tinha um cara que postou, eu não vou lembrar quem é essa pessoa, mas o cara, ele é chefe de cozinha. Não. E ele tem um gnome e a deck box dele é um fogão. Porra, caralho, aí é foda. Ô Toledo, tu fez um bichinho barra um voador aí, por causa do dano que você causou. Ah, é verdade. Show. Caralho, Cronos, foi só um turno sem bicho na mesa que tua vida já foi pro caralho. Tá, eu vou fazer um estuário estrangulado. Eu tenho que revelar um pântano numa ilha pra ele entrar em pé. Aqui uma ilha. Eu vou estar pagando... 4. E eu vou estar fazendo Bandida das Asas Malditas. Ela é uma fada landina, ela tem voar e toque mortífero. Toda vez que eu conjurar minha primeira mágica durante o turno de cada oponente, eu olho o card do topo do grimório daquele jogador e depois exilho e faço voltar para baixo. Eu posso conjurar aquele card enquanto ele permanecer exilado e posso gastar a mana de qualquer tipo para poder conjurá-lo. E all pode right. ir, o Nerd Luiz. Right. Beleza. Só vou colocar aqui o mais um do artefato no... Todos eles estão recebendo, né? É, então. Acabou dado.
É que na real, tipo assim, não precisa representar com o dado, né? É mais lembrar que tá, todo mundo tá recebendo mais um, mais um. É, não, senão eu esqueço. tô fazendo lente do turno, castelo de Potengari entra virado a menos que eu controle uma floresta. Por acaso eu controlo 3. Eu vou pagar 4. E eu estou fazendo a Samut. As criaturas que eu controlo têm ímpeto. E o menos 1 dela é: a criatura recebe mais 2, mais 1 e tem ímpeto. Olha só. Que beleza! Ele é que na moral, nem fudendo. Isso é uma loucura, pô. Nem pra ser um ameaçar, né? Um atropelar, né? Não, é ímpeto. Tudo caralho, ímpeto. Parabéns, designers. Parabéns, designers da Wizards. Tô pagando 3. Tô fazendo uma ladra de joias. Caralho. Ela tem vigilância e atropelar. Claro. E agora é ímpeto. Quando ela entra no campo de batalhas, eu faço um tesouro. Mamãe! E compra uma carta, né? E compra uma carta por conta da árvore chorona ali. Árvore. Somos nós. Eu vou pagar 2, vou usar uma mana verde aqui. Tô fazendo um druida folha. Tá. Adicionar uma verde, se eu controlar 4 ou mais criaturas, eu adiciono 2. Caso eu controlo 3. Então, não. Beleza. Ele entra com 2 marcadores, né? 2 ou 3? 2 marcadores, verdade. Coloque 2 marcadores, mais um, mais um. Exato. Eu vou pra combate. Antes de ir pra combate, eu vou diminuir um da Samutinha. Da Samut. Tô indo a 4. Vou dar ímpeto pro meu bicho que tem vigilância e atropelar aí. E ímpeto. E aí, a criatura. Dá Scry 1 também, eu acho. E 2 Scry 1, é. Deixa eu ver. É, agora eu quero isso no fundo. Agora não me adianta muito, não. Beleza. Ô, Cronos, eu vou te bater aí, mano. Tô batendo 5. É 5, 4, atropelar. Toma 5. Ixi, coitado do amigo. E aí eu vou passar pra gente, Thiago. Ok, ok. Desvirando, comprando. Pô, moleque. Pô, moleque. Aí, botei fé nesse deck. Aí, botei fé demais. Fé demais não cheira bem, rapaziada. Tá todo viradinho aí, Toledo? Não, tem. Não, tô falando das terrenos. Todos os terrenos viradinhos. Ah, tá. Qual foi? Vamos lá, só deixa eu ver se eu tenho 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ih, caralho, tem 8 mana, rapaziada. I have. Tá, deixa eu fazer as contas pra não ser burro, né? Que é normal, né, rapaz? Vocês estão ligados, é normal a minha burrice. Essa menina aqui. Calma, o seu comandante tá quanto? 5, 6, 7. 7. 7. Tá, 7. Então, o teu bicho mais forte é qual, Nerd Luiz? O meu bicho mais forte é... Ah, esse aqui é 3-3, esse é 3-2. É, tudo faz. Ai, tá tranquilo passar por baixo aí. Vou pagar 4 primeiramente. Só que de forma inteligente, pra não ser burro. Vou fazer uma Eliveria. E aí, a Eliveria... 6, 7, 8, 9, 9. A Eliveria vai dar um marcador de virtuoso no Gnarlidzinho, beleza? Mais um pra cada encantamento que eu controlo. Aí, eu vou pagar 2 whites. Vou botar um Daybreak Coronet no meu amigo Titanzada, do Sol. É... criatura... Ih! Qual foi? Pera aí. Encanta criatura
Com outra aura anexada a ela? Isso que não pode cantar criatura sem aura? É a primeira coisa que eu olhei, que eu falei, ué. Pô, moleque, que lixo, que lixo. Então o Titã se fudeu, o Titã vai ficar pelado aí mesmo, foda-se, é isso, vai ficar peladinho. Caralho, mas eu acho que mais alguém se fudeu, não foi só o Titã não, mano. Alguém vai estar indo jogar no Vasco. Alguém vai jogar no Vasco. Vou pagar dois e já que essa merda só pode cantar... Pô, olha que... Agora vocês vão entender. É porque eu queria fazer o Titã brigar, mano. Que o Titã, né, ele ia brigar com alguém com essa Warbriar Blessing. Ela dá 0-2 pra criatura encantada. E quando entra em campo de batalha, ela luta contra até um alvo que eu não controlo. Eu estou tentando fazer o meu Gnardzinho lutar contra o senhor do jacaré bombado ali, mano. Aí ele vai estar, tá, se liga. Ele tá 2 como base, mais 3, 5. Então ele tá 5. Aí ele ganha mais um pra cada aura. 5, 6, 7, 8, 9. 9. Aí ele vai ganhar mais um pra cada encantamento. 9, 10, 11, 12, 13. Ele tá 13, 13, iniciativa e lifelink, vigilante. Meu Deus. Roubei vocês, rapaziada. Assalta a mão. Cara, era pra esse bicho aí ser o comandante. Pra ser um deck tronco. Olha aí. É o Deus, não sabia. Esse bicho tinha que ser lendário. Eu ia botar ele de comandante do deck. Ô, Toledo, esse bicho 13-13 tá lutando contra o seu comandante aí, mano. Na traidagem. Aí ele morre, né? E aí eu vou ganhar 13 de vida, não é isso? Caralho, aqui eu os caras ali, você, moleque, na moral. Ô, Cronos, tu não tem um counter, um bagulho aí pra fazer não, irmão? O quê? Vai vir me atacar? Não. Eu não vou te atacar agora, mas assim, eu dei uma escaralhada aqui, mano. Eu ganhei vida pra caralho. Eu acho que eu vou ganhar mais, hein? Só dizendo. Vou pro combate, família. Combata. Vou pro combate. Pô, como eu já escaralhei o Toledo... Eu vou no... Porra, mas aí... Não, eu vou... Caralho, moleque. Vamos lá, eu vou no Nerd Luiz com a 13-13, que não pode ser bloqueada, e eu vou no Cronos com o Sun Titan 6-6. Aí, a primeira pergunta é, vocês querem fazer algum efeito antes do ataque? Eu não tenho efeitos pra fazer. Você, o Cronos? Não tenho efeito. Então eu tô atacando com os dois, aí eu vou ter o trigger do Sun Titan. Eu vou voltar esse Spectral Steel pra mesa... E aí eu vou anexar no Sun Titan. Ele agora é um bicho 8-8. Pera aí, e vai... aí eu vou tomar... Calma, vamos... Tem, né? Que ver... tem que ver assim. Primeiro, o Nerd Luiz não pode bloquear, porque o bicho tá... Agora ele tá... 15. Ele... Não, ele ligou... Caralho, tu é bom, hein, moleque? Ele ligou mais 2, então ele tá 15. Não pode bloquear. Esse bicho 8-8 tá indo no Cronos. Aí, primeiramente, vamos primeiro pra fase de... Resposta. Tem alguma resposta antes da defesa? Não tem. Tem? Tá, beleza. Vai bloquear, Cronos? Não, eu não vou bloquear não. Vou tomar os 8. Tá, então 8 no Cronos, 15 no Nerd Luiz. Beleza, tô indo a 7. Eu vou ganhar 15 de... Obscenos 15 de vida, que eu não faço... Não sei nem como faz pra contar. 2 vai a 40, mais 13... 53. Caralho, irmão. Obsceno. Esse deck é obsceno. Por isso que eu jogo com o Google aberto. E? Jogo com o Google aberto? Como é isso? Eu jogo com o Google aberto. Ah, com o Google? Eu jogo com o Google aberto. E eu dou 2 draws por cada Elivery habilidade. Toda vez que uma criatura encantada que controla a causa do Google, eu compro uma carta. Então eu compro 2. E, rapaziada... Tá jogando, Gui. Tá jogando, Gui. Pode ir lá. O bagulho tá ficando doido aqui, rapaziada. Tô pra conversinha não, rapaziada. Pancadaria sincera e honesta. Pô. Que momento. Que momento. Pra vir uma ilha. Aí é foda. Caralho, 53. Obsceno.
obsceno. Kyurat na mesa, reage, galera. Pô, acho que botar umas criaturinhas com Hexproof aqui, tipo Boggles, também é maneiro, hein? Nesse deck, hein? Tipo uns Bogglezinho, tá ligado? Pô, calma aí. 8, 10. Eu não faço ideia do que Boggles faz. Eu sei que tem um deck que... Acho que Pauper, sei lá, que é... É, tinha um Modern antigamente. O Boggles é basicamente criatura que ela tem Hexproof. Então você tocha um monte de aura nela, equipamento, né? E aí, cara, como o oponente não pode dar alvo, ele mama. Entendi. Tá quanto a sua criatura? 15-15 no momento. 15-15. Gnard. Tá quanto? Tá quanto? Sim. Todos. Valeu, Neto! Obrigado pelo follow, queridão. Seja muito bem-vindo. Tá quanto? Tá. Eu não faço nada. Pô, se tu tem bicho na mesma farnada, mas os meninos ali, cara, coitados. Ó, eu vou ir com 5 voar aí, Thiago. Só pra... Eu tô tomando 5-1, não tem nem bicho com voar. Pode ir mais 2 aqui. Beleza. E tu bota 2 tokens, não é isso? É. Caralho, esse bicho se prolifera muito. Tu tirou nível. Só pra fazer volume na mesa. Porra, já é um belo volume. Que volumaço. Ah, fala aí, Neto, como é que você tá, meu queridão? Pô, seja muito bem-vindo aí, brigadão pelo follow, tamo junto, irmão. Destruiu na narração semana passada, mano. Galera elogiou pra caramba, muito bom. É mais alguma coisa, Tulu? Não, passei. Na Galaxy, que inclusive batemos o recorde da galera do CS, não foi? Essa semana a gente bateu o recorde do CS, moleque. Pô, comunidade Magic tá de parabéns. Droga. Vamos bater, pô. Tem que bater mais recorde agora. Tem que fazer bater recorde agora de torneio com mais inscritos da plataforma. É, mas esse aí, jogador de Magic, é tudo maluco. Esse aí é fácil. Vou pegar 2. 4 aqui. Duas azul. E vou fazer um encantamento, missão de reconhecimento. Toda vez que uma criatura minha que eu controlo causar dano de combate a um jogador, eu posso comprar um card. Ok, alright. Eu vou fazer a Ilha do Tom, que eu esqueci de fazer. O terreno. A Ilha do Dr. Morrow. E eu vou... Pra combate. Eu vou usar... Atacar com a bandita das asas da... Maldita o Thiago. Vai 2-2 aí. 2-2. Recebi calado. E eu compro um card por causa da missão de reconhecimento. Boa. Passou? Eu vou pagar 3 aqui e fazer um Prole de Iona. Boa. Ele tem voar, lampeja, as outras criaturas fadas que eu controlo recebem um mais um e elas têm manto, são imunes à magia. Pô, ok. Eu coloco o marcador aqui e pode ir. Tá, upkeep. Draw. Beleza. Deixa eu fazer contas aqui. Vixe. Vou 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou pagar 5 e aí eu vou trazer o comandante pra mesa.
Eu vou dar um draw por conta da árvore. Árvore do Reg. Pô, essa é a carta que eu queria antes, né? Queria essa carta agora. Antes de virar todas as bandas, né? É, exato. Canalho. Ai, a arena. Tinha, arena. Eu tinha a quantidade de mana exata que eu precisava. Nossa, tá bom. Você não fudeu. A arena é foda. Né? Agora. Árvore, árvore. Raiz. É, eu vou pagar. Ah, não, não vou. Vou pagar 3, tô fazendo um incendiário da piromarreta. Caralho. Posso pagar 1, virar ele, ele causa X pontos de dano, sendo X o número de permanentes que eu sacrifiquei esse turno. Legal. É legal se ver essas coisas que faz eu sacrificar, né? Seria muito legal, assim. Seria incrível, inclusive. Tá. Faz sentido. Pô, Thiago, você tá com muita vida. Pô, eu tô, moleque. Mas é foda que eu tenho um bicho 15-15 iniciativa, vigilância e lifelink, tá ligado? Peraí. Ah, não, não dá. Ainda não dá. Eu vou usar o menos aqui. Tô dando alvo no na ladra de joias. Vou dar o scry. Deixa eu ver. Isso aqui eu vou pro fundo. Ah, isso aqui ainda com marcador, né? É, 2. Pô, eu acho que eu vou pra combate. Esses bichos aí estão quanto, Thiago? Um tá muito. Um tá 15 e o Santai tá quanto? 15, 15, 8, 8, 4, 4. Um turno que eu não mato muita coisa aí, não. Eu vou bater. Bate, jogador. Tô batendo com esses três aqui, ó. Aqui é 5, 4, 3, 3 e 4, 4. 5, 4? É, por conta da Samut. Ele ganha pra... Eu dei alvo... Não, eu dei de alvo de novo esse turno. Ah, tá. Viajei. 5, 4, o outro é quanto? 3, 3 e 4, 4. 5, 4, 3, 3 e 4, 4. Toda vez que a criatura que você controla morre, você bota o marcador nele. Quando resolve pela terceira vez, ele luta. Tá. 6. 5, 4, 3, 3 e 4, 4. 5, 4, 3, 3 e 4, 4. 5, 4, 3, 3 e 4, 4. Ai, que medinho. Acho que eu vou tomar tudo. Palhaçada, viu? 5, 5, 4, 9, 12. É isso? 12? Não sei. Peraí. Essa parte eu não cheguei. Peraí. É 12. 12. Ah, ainda tô com saudáveis, pô. Saudáveis, 32 de vida. Tá, então... É isso, no final do meu turno eu vou virar aqui pra adicionar 2 manas. Ok. E eu vou sacrificar isso aqui pra ganhar 3 de vida. Ok, boa. E aí, passei, pode ir. Vamos lá, desviras. Compras. Caralho, isso aqui é escroto. Fazer o mana do turno. É, agora sim, né? Eu vou pagar uma verde e mais 5. Agora sim eu vou fazer esse jovem aqui pra 5, mano. Pô, se eu falhar eu vou ficar muito triste, na moral. Falhei no 4, no 5 não falharás. Beleza? Beleza, Cronos? Cronos, meu amigo. Eu vou responder. É isso. É isso que eu queria ouvir. É, tô pagando 2 aqui e tô fazendo marca de aventura do caloteiro descarado. Tô fazendo a carta voltar pra mão. Qual delas?
a que você acabou de conjurar. Não, jovem, tá não, doido. Não. Calma, fala aí, porra. Devolve o bicho que tá muito bom, muito, pô. Ah, manda ele de volta pra mãe, então. Esse aqui, o 15-15? É. Tá, caralho, é foda, mamei aqui. Tá, então essas auras foram tudo pro caralho. A rola voltou por cima pra minha mão. É, tá, então ele entrou com 5 marcadores. Agora eu vou revelar. Tem que ser 5 ou menos, é isso? 5 ou menos, é. Tomara que sua teora custou 6. 3, 4, 5. E... Tcharam! Ela vai tomar no cu, Arena! Ah, cara, na moral, olha isso, velho. Olha isso, cara. Moleque, uma fucking aura. Encantar artefato ou criatura. Enquanto a criatura encantada é uma criatura... Pô, legal. Enquanto a criatura... Ah, não. Enquanto a permanente encantada é uma criatura, ela ganha mais umas 3. Tem alcance ou alcance e vira adicionar 2 manas. Tá. Eu vou encantar a minha menina aqui, Olivieri. Olivieri. Ô, Thiago, mostra a carta do topo. Qual a carta do topo? Como assim? A bandida. É do... Hã? A bandida de asas. É do eu trigger dele. Eu conjurei um pedido no turno do oponente. Que... Ui? O efeito da espada nova, pô. Ah, pô, mano. Você quer que a gente bloqueie a tela aqui? Como que vocês querem fazer? Não, vamos... Pô, ué, amigo, spell table. Não, ele tem que ver monstro. Ele tinha que ter feito antes, né? Mas tudo bem, agora foda-se. Tinha que ter lembrado. Ó, vamos lá. Vou revelar do topo aqui, exilando. Beleza, você pode jogar uma floresta no teu turno aí, tá, amigo? Uhum. É, caralho, mas esse topo aqui tá ruim, puta merda. Então, beleza, botei uma Cultivation Motherfuckers aqui. Ai, cara, já embrulharam meu negócio. É, caralho, agora ficou meio esquisito, hein, família. Porra, ficou esquisito, que agora eu não consigo bater assim. Caralho, ficou esquisito. Combate, irmão. A merda só foi vida. Caralho, agora. Tá com... Caralho. Senão ele não tinha nem tudo isso de vida. Eu preciso do bicho atropelar, né, mano? Não tem uma hora que eu atropelar? Não tem nenhuma hora que eu atropelar. Então... Pô, que pena. Que pena seria, né? Tá, Tu tem. Teus bichos estão 3, 4, 5, 6, 7, tá? Se bloquear com todos, não. Caralho, mas tu tem vá. Tem quantas na mão aí, Toledo? Tenho 4. Beleza. É o pagas pra ver, então. Vou pro combate, vou atacar o Cronos com a Olivieri. E eu vou atacar o Toledo com o Titã. É, alguém quer fazer alguma resposta na declaração do atacante? Não. Tá, então eu vou voltar o Daybreak Coronet pro Sun Titan. E eu vou fazer uma rola virtuosa nele com a Elivery. É isso. É, em você, o Cronos, tá indo uma 5/7. 5/7 em você. E no amigo Cronos é um 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16/16. Iniciativa, vigilância e lifelink. Eu tô bloqueando aqui. Eu posso bloquear aqui, né? Pode. Agora pode. Tá, beleza. Vou então fazer aqui um leve 16 de vida. Então eu vou a 48. É isso. Posso continuar apanhando em paz. Vou pagar 3 e volto o cão arrependido, né? O Gnardzinho aqui, ó. Voltou. Pode jogar, Gui. Se ninguém quiser fazer nada aí, pode jogar. Caralho, irmão. Achei que tava ganhando vocês. Tá difícil, hein? Porra! Tá difícil. Pô, dá um draw aqui. Ah, pô. Certeza que eu pôr o terreno. Tá aqui, ó. Aí, ó. Entra em pé. Pô, podia ter feito... Podia ter feito... Pô, que burrice.
Eu jogando todo turno que eu jogo aqui. Exatamente. Eu jogando o tempo todo, é isso que eu penso. Não, mas quanto é que tá seu gatinho? Qual gato? O que voltou? 2-2, pô. Ah, não, minto. A criatura grande agora é outra. Não, minto, minto. Não, ele tá 1, 2, 3, 4. Ele tá 6-6, mano. Porque ele ganha mais um pra cada hora no campo de batalha, tá ligado? E o outro tá O outro tá 16? 16-16. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ele tem alcance? Não, não, só vigilância. Quem tem alcance agora é a Eliveria, que tá dormindo. Tô, calma aí. Dois. Dois. Quatro. Seis. Oito. Dez. Onze. Doze. Caralho, mano. 12 de dano a todos que eu trouxe sem voar. Tem um bagulho assim, não tem? Deve ter, com certeza. Tem. Tem uma global nesse daqui. Ó, eu vou na fase de ataque, eu vou Tá. atacar aqui com os que voam Ixi, tá. no Thiago. 5, 6, 7, 8, 9, né? 4, isso, 9. 39. E aí eu faço 3 bigato voador. 3. Vou colocar um aqui. Aqui tem quatro. Então. Não, E. calma. Calma, jogador. Calma. Não, só coloquei pra marcar que são. Não, calma. Não, mas você tem 3 em pé, jovem. É. Você tem que botar dois em, uma É que ficha eu em pé com puxei as 3. fichas e não. Calma aí, deixa eu achar. E duas fichas viradas. Aí. Que não tava fácil aqui. Boa. Boa. É isso. E eu tô passando. Meu Deus, achei que ele ia dar uma global, já tava aqui com o cu na mão. Jurava que ia vir global. Porra, né? Uá, Não, só o Thiago teve o gosto de usar global. Pô, o gosto é um desespero, né? Porque aquele momento do jogo estava Não. desesperador. Agora tá mais tranquilo, pô. É que na verdade a global pode vir a qualquer instante, né? É, vou fazer um aqueduto de Ymir. Quando ele entra em campo, tem que voltar um terreno pra minha mão. Vou botar aqui uma ilha. Tá virado ela. Deixa aqui. Eu vou. Eu vou pra combate. Eu vou bater 3 no. Não, é 2 no Hércules. Thiago. Ah, que isso, bate em outro. Um, dois. Compra uma carta aí, né? Ó, já viu o Nerd Luiz quase morrendo e ganhando o jogo porque não mataram ele, Essa aí eu tava de Izzet, né? Diferente. Eu vou pagar um aqui e. Pera aí. Eu faço. Vou pagar 7 e refazer minha comandante. Caralho, esse é, né? É isso. Desiste nunca o Tag Will, né? Passou? Pode. Upkeep. Draw. Beleza. Eu vou usar o menos aqui. Tô dando alvo no mesmo bicho aqui. Vou dar vidência. Sempre nele, né? Quero isso no fundo. Pô, todo mundo viu essa floresta aí, né, de luz? Não sei se viu, mas era meu. Essa vidência aí, tipo, vidência grupal, tá ligado?
Eu vou pagar 8. Que é o que eu tenho de mana aqui. Eu tô fazendo um Miojin. Ah, porra. Meteu o louco, né? Isso é hora de Miojin. Miojin da teia vital. Quando ele entra em jogo, ele entra em jogo com marcador de divindade se eu tiver conjurado ele da minha mão. Uhum. E ele é indestrutível enquanto ele tiver um marcador de divindade. Uhum. Eu posso remover um marcador e colocar qualquer número de criaturas da minha mão no campo. Ok, você tem quantas cartas na mão, como ele pergunte? Só duas, só. Ah, então tá safe. Aí ele bota, aí ele bota o Crater Roof e Berremote. Foda-se. Eu queria ter um Crater Roof. Boa. Agora você pode ter um Crater Roof branco. Miojin, é verdade. Ô, Artru, aquele miojin com feijãozinho pra jantar quando tu tá cheio de fome e não tem nada pra comer? Ou então tá cheio de preguiça de fazer alguma coisa? Eu já falei que eu não como miojo, né? Que a única comida que eu não como é miojo. Olha, amigo, eu não vou te criticar por isso. Porra, se tu falasse pra mim assim, eu não como estrogonofe, eu não como lasanha, eu ia falar, pô, você é esquisito. Agora, você não comer miojo, eu acho que é até uma coisa positiva, não. Tá ligado? Não, eu não como miojo, desde pequeno, tipo assim, eu nunca gostei do cheiro de miojo. Caraca. Tá ligado? Moleque, miojo com feijão é... Moleque, caralho, é muito bom miojo com feijão. Pô, preciso comprar... Não, não gosto. Tu preciso comprar carta, né? Verdade. É verdade. Opa. Pô, tu podia dar o Scry primeiro, né, jogador? Eu dei o Scry. Ah, tu já deu. Eu joguei a Floresta pro fundo. É verdade, é verdade. Viajei. É exatamente por isso que eu dei o Scry. Porra, Cororope, tá comendo miojo, cara. Não tem como piorar, treta. Já tá comendo miojo, cara. Que é uma comida, tipo, mano, do mal, tá ligado? Do mal. Miojo, tipo, cada miojo tu come reduz um ano de vida da tua vida. Aí tu tá reclamando que eu tô botando feijão no miojo, pô. Qual que é o bicho mais forte da mesa? O Thiago. Calma aí, calma aí, rapaziada. Que sentido? Por exemplo, forte, o Tag Will tem Death Touch, tá ligado? Isso é muito forte, mano. É a criatura da esquerda na mesa dele. Tá, cara, é o Santaita, mano. Nossa. Quanto que ele tá? Puta, ele tá 16/16, mano. É 16/16, eu não tanco, não. Se você der um daninho... Tipo, mas eu posso tentar, é verdade. Se você der um 5 de dano... Eu tô adicionando duas. Tá bom. E eu tô fazendo pugilismo. Que é isso, gente? A criatura-alvo que eu controlo luta com a criatura-alvo que eu não controlo. Eu tô fazendo meu Miojin, que tá 8, lutar com o seu Sun Titan. E o meu Miojin é indestrutível. Não, ok, mas lembra que o Sun Titan, ele tem iniciativa. Então, por exemplo, se você for bater... Eu consigo ainda bloquear com ele, entendeu? Porque ele tem iniciativa. Tipo, se for pra você fazer isso, é mais você fazer num bicho que vai morrer, tá ligado? Não, mas depois que ele bater... Não, eu tinha esquecido da iniciativa. Não, ó, não, presta atenção, ó. Ele vai dar 8 de dano no meu Sun Titan nesse momento, certo? Então ele de 16, ele vai ficar com 8, né? Se eu não sou burro, né? Isso. Aí vamos supor que você bate com o Miojin. Aí, se eu bloquear com o Sun Titan, ele não vai morrer, mesmo estando com 8, porque ele tem iniciativa. Seu Miojin também não, mas o... Não, calma. Não, o Sun Titan morre, né? Porque o seu Miojin não morre. É verdade. Meu Miojin não morre. Ah, não, faz sentido. Porque eu vou dar dano de iniciativa no seu, o seu não vai morrer, vai falar foda-se pro Sun Titan e vai bater no Sun Titan. Aí o Sun Titan morre, é. Não, ok. Manteve então a jogada? Mantive. Tá, então... Sun Titan tá aqui, ó. Beleza. Deu um chute no joelho do Sun Titan, beleza. Eu vou pro combate. Combate. Eu vou bater com o meu... Amigo, eu vou tomar tudo, amigo. É isso. Você podia bloquear um, né? Umzinho. Você vai me fuder se eu bloquear um? Ou só vai te ajudar? Não, na real, um não me adianta muito. Tipo, bloquear as três. Ih, moleque, é verdade. Se eles lutam, meu. Calma. Daí, fights. É, pô, ganhei 16 de vida, cuzão. Porque. Causou. Caralho, mano. Tô tentando resolver a mesa. É difícil, aqui. Né? 40. Pô, mas o seu ainda tá com 8 de vida, né? 53, mas 16. É. Não, se eu der um daninho a mais, como. Não, ele se regenera só quando passa ou... Só quando... Não, você, pra matar o Sun Titan, você tem que dar 8 de dano nele agora, entendeu?
Sim, não, não, mas, tipo... E até aí, o final do turno dele. Até o final do turno, né? Até o final do turno você pode dar 8 de dano nele. É. Caralho. Tá. Everybody hates on Titan. Pô, Nerd de Luiz, se você girar tudo aí, é o meu conselho. Ih, ele vai destruir a mesa toda. É isso. É isso que ele vai fazer mesmo. Então, foda-se, se ele vai destruir a mesa toda, eu vou bloquear. Não, vai. Estou te batendo, só não vou bater com o comandante. Tá, qual que é o maior bicho? É o Myojin, que é 8-8. Não, desculpa. O maior bicho que não tem indestrutível. É o 5-5. Não, perdão, é 5-4. Vigilância atropelar. Tá, 5-4, vigilância atropelar. 5-4, eu... Pô, mas aí eu facilito a vida do Gui, né? Porque sabe o que o Gui vai fazer, mano? Os outros dois são quanto? Esse aqui é 3-2 e esse é 4-4. O 3-2 eu vou parar... Não, minto, 4-4 eu vou parar no meu 5-5. Tá. O 3-2 eu vou parar no Sun Titan. E eu tô tomando os outros, que seriam 8 mais 5, né? Isso. Tá. Isso. Tá, e aí o Sun Titan... Sun Titan tem iniciativa. Não, o Sun Titan tem iniciativa, real. O meu... Tá, então aqui morre. Eu sou burro, né? Devia ter batido, devia ter bloqueado de custo. E aqui morre. Aí você tá tomando 8 mais 5, 8, 9, 10. Você tá tomando 12, né? 12, mas eu vou ganhar... Como assim 8 mais 5 é 12? 13. É 13, é verdade? 13. Pô, não sabe fazer conta aí, complicado. Você me deu 13 de dano, mas eu ganhei 16 de vida, então eu vou... Então você aumenta aí 3. 56. Isso. Aumenta 56, 56 de vida. Beleza. Aí tem o trilha tá. do menino jovem aprendiz aí, o Gimli. Por enquanto ele tem dois marcadores aqui. Isso, beleza. E aí eu vou fazer o seguinte... Vou tirar o meu marcador de divindade. Tem certeza, Nerd Luiz? Tenho. O Sun Titan, ele tá quanto? Ele não mudou, né? É que o Gui tá com a maldade na mão. Ele falou pra tu bater com tudo, mas enfim. Ele não, tá, peraí. Ele, no momento, ele tá com 8 de resistência, no momento. Tá. 8 de resistência. Isso, ato de resistência. Tá, beleza. Aqui tá 5. Isso vai adiantar? Deixa eu ver. Pô, pior que não adianta não. Então volta o marcador de dividendos. Não, vou deixar o marcador aqui no indestrutível, Denis. É o Passas? Vou passar. Vou e aí, passar. Na End. Na End Step? É, na End Step. Ela... Vou pagar 2 aqui. Então, pô, peraí, pô, se na End Step dá pra tentar. É verdade. Eu vou pagar... 2 aqui, aí lembrando aqui que eu posso virar meus terrenos básicos e gastar 2 manas. Pra virar pra adicionar 2 manas aqui. Uhum. Só com custo de X, né? Então, 2 vermelhas. 3. 1, 2. 4. 6. Tá aqui sem gastar 12. Ah, só vou gastar porque depois daqui a pouco vai desvirar. Eu perdi minha conta. 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12. E eu vou descer aqui a Tempestade de Estrela. Ela dá X pontos de dano a cada criatura. Vou responder, ok? Mas não sinto atacado. que é isso, cara? Agora sim, eu vou tirar o... Marcador de divindade. O marcador aqui, exato. E aí eu tô fazendo... Peraí. Eu coloco em jogo qualquer número de card de criatura. Tá. Eu vou fazer o General Servente aqui. Caralho, como é? Bota na mesa aí, Generator Servante. Tá. Isso é pra gerar mana. Eu vou gerar mana, vou sacrificar pra gerar mana. Tá. E aí eu vou jogar o marcador aqui. Ah, bom. E aí ele tem indestrutível e luta. E aí ele tem indestrutível e luta. Na verdade, exato. Ele já tinha indestrutível, porque já tinha. Não. Ele é definitivo, mas aí ele vai lutar. Vai lutar. E aí eu vou tirar esse seu bicho aí que ganha pras auras aí. Vou lutar com ele, né? Ah, que ganha pra... Não, vai morrer todo mundo, cara. Você é louco? Luta contra o Titã.
sou Titan. Não, mas, pô, o Star Trooper ali da Xixi todos os bichos, tá ligado? Todo mundo vai morrer, tipo... Eu fiz merda. Aqui, então, isso que eu ia falar. Eu acho que não vale a pena você fazer isso. Se fosse tu voltar, o Gimli já tá indestrutível, mano. Tipo. Não faz sentido. É isso. Tá, então esses dois estão indestrutíveis. Tu deu 10 de dano em todos os bichos, ô Toledo? 12. Caralho, mano, pra que isso? Tá bom. Beleza. 12 de dano na rapaziada. Caralho, bagulho instantâneo, né, cuzão? Machuca, né? Moleque, se eu comprar um terreno, na moral, vai dar muito bom. Moleque, caralho, eu gostei muito desse deck. Esse deck é muito resiliente. Esse deck é legal. Moleque, esse deck é muito legal. Ele é muito resiliente. Eu dei mole. Eu fui greedy demais. Devia ter feito um bagulho aqui, mas enfim. Cara, com 56 de vida dá pra voltar pro jogo. Posso jogar? Pode. Beleza. Com 56 de vida pra voltar pro jogo é foda. Fuck! Oh, droga! Oh, shit! Nossa, agora me fudeu muito. Caralho, me fudeu muito. Porra, um terreninho dá muito bom. Acho que eu vou meter o louco. Tá, vou meter o louco, vou pagar 4, 5, 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E eu tenho 3 aqui sobrando. É isso. Is that? Vou pagar 6 e vou fazer a comandante. Eu vou ficar de bobeira aqui, dando mole pra Kojak não, irmão. O que me ligou mais 2 marcador, mano. Real. É. Porque ele morreu mais bicho, né? Caralho, moleque, tu ficou com o Gimli e o Miojão. Beleza. Ó, tô com 6 cartas na mão e tô passando, meus jovens. É isso. Vem maldade por aí. Porra, certo? Moleque, na volta eu vou jambrolhar vocês. Vamos lá, gente. É uma rodada pra tirar 56 de vida. Uma rodada seria um bicho na mesa pra tirar 56 de vida. Faz uma escritura grande aí que você ataca 2 vezes. Não, pô, Pô, Nerd Luiz, você facilmente já me jambrolha aí com 20 de dano aí, cara. Fora aí, enquanto o Toledo tá jogando, eu vou no banheiro rapidinho. Corre lá. Senão estoura a bexiga aí, é foda. Pô, essa Samut tá no deck só por conta desse ímpeto aí pra tudo. Pô, esse ímpeto e esse mais 2 ímpeto aí é muito bom, moleque. É. Daybreak Coronet. Caralho, essa carta é muito boa, moleque. Daybreak Coronet é muito boa, cara. Vou descer aqui o Senhor do Enxame. Ok. Ele entra no campo de batalha com 2 marcadores para cada vez que você conjurou do seu combo. Então ele entra com 4. E do artefato aqui. Ô Thiago, você já fechou os Pais 10 de Sertanais? Não, falta o Campos de Pelennor e falta a porcaria do Pipim lá da invasão do Condado. Campo de Pelennor, o que acontece? Faltam 2 cartas pra fechar o campo, que acho que é o Aragorn e o Legolas. Sendo que eu já tinha desenrolado Legolas com alguém, não lembro quem. Só que faltam algumas outras que eu tenho, mas são não foil, tá ligado? Eu tenho tipo assim, 80% dos bagulho foil, mas tem alguns que não são foil. Ah, então entendi. Aí, Cronos voltou? Voltou, Cronos? É tu, pode jogar. Ah, não, antes de ser minha vez, eu vou pagar uma aqui e fazer um optar. Optou, boa. Optei. Vou usar Vidência 1. Vidência. Sem mostrar pra todo mundo igual Nerd Luiz, por favor. E compro um card. Beleza. É que antes eu tinha uma câmera ruim, pô, não pegava o Tu não tá acostumado, né? Não, pô. Vou ver aqui, tá rindo. É, guys, acho que a live vai terminar depois dessa parte daqui. Já são 9h13, né? Live vai até as 10. Draw. Vou pagar 6 aqui.
Eu vou fazer o Ana, rainha das padinas. Bom. Boa. Late game, isso aí é muito bom. Caralho, é Zila, né? É, tem boa. Aí, o evento dela pagando X, ou uma preta, uma azul, escolha uma cor. O oponente alvo exila X card do topo do próprio Grimório, e para cada card da cor escolhida, exilado dessa maneira, eu crio uma ficha de criatura azul e preta, fada Landino com 1-1 com voz. Porra. Caraca, isso é da hora. É, maneiríssimo. Eu já vi essa porra no meu deck de Fenax, moleque. Eu vou fazer a ilha do... do turno. Do turno. E pode ir, Nadilu. Beleza. Meu Deus, e agora, hein? 10 de vida e um sonho, moleque. Baixa 20 bichos na mesa, hein? Tomara que... Claro, um bom momento pra comprar uma... uma torre comum. Tá. Vou usar o... Samut aqui. Boa. E aí, tô dando alvo no... Ah, vai, vai no miojinho aí. Miojinho. Vou dar vidência. Vidência. Pô, isso é bom, mas boa agora parte. Não é tão bom assim. Aí é foda. Fundo. Tá. Eu vou... pagar 2. Tô fazendo o... a carta que eu ia fazer aquela hora lá, que vira e sacrifica. O servente, né? Generator. Isso, exato. E aí tô pagando mais 2. Tô fazendo Patrulheira do Pandemônio pelo custo de Blitz. Tá. É, os dois vão entrar com 2 marcadores mais um, mais um, né? Uhum. Tá. Toda vez que eu ataco, a criatura alvo recebe mais 1/0 até o final do turno. Tá sem carta na mão, né, Luiz? Tô sem carta na mão. Tá. É, Cronos, tá com quantas na mão? 4. 4. E tu, Toledo? 4. Beleza. Tá com 2 manas em pé só, né, Toledo? Sim. Tá. Deus. Boa. Vamos lá. Posso arriscar aqui. Ou não. Eu pretendo mover pra combate. Pode mover pra combate. Pretendo, é muito bom. Vamos tentar, né? A gente tenta aí. Tá tentando, tá conseguindo, amigo. Tá, beleza. Eu vou... Thiago, eu botei em você com o Myojin. Tá. E com o Gimli. Tá. Esse aqui eu vou deixar. Eu vou bater com a patrulheira do Pandemônio. Tá. Eu vou fazer o seguinte. Antes do da block, eu vou pagar 3 aqui. E eu vou tentar fazer uma... Timely Ward. Ward, desculpa. É um encantamento aura, custo 3. Que a criatura encantada tem indestrutível. E se eu estiver conjurando ela como meu, com o meu comandante como alvo, eu posso conjurar como flash. Beleza? Tá, beleza. Beleza. Então eu vou botar na Elivere. Qual que é o seu bicho maior aí? É o Myojin, tá indestrutível. Tá. Ele tá 10-9. Fuck me. Ok, vou bloquear ele então. E aí tô tomando o resto. Quanto que dá o resto? Beleza, aí você vai tomar o resto. É. Eu vou virar aqui, vou adicionar 2 na pool. Tá. E aí eu vou sacrificar, tô aumentando o marcador aqui. Tá. Aqui é 8 e aqui é 3. Caralho, total de 35. Não, 8, 9, 10, 11. 11. 56 menos 11, 45, é isso? Esperamos que sim, que eu não fiz a conta. É isso aí. 46 menos 10 é 46, menos 11 é 45. É, 45, exato. E aí, final do meu turno, isso daqui vai morrer e eu dou um draw. E aí, mais um marcador aqui. Tá. Pode ir. Eu acho que eu mato um agora. Quer dizer, eu acho que eu... Puta merda, beleza. Eu tô doido pra comprar. Se você bater 10, você me mata, que eu tô virado aqui. Tu tá com uma na mão, né? Tô com uma na mão. Tá.
tipo, na mão. Quer dizer, uma na mão. Mas eu tô com medo de bater em você. Carai, eu vou ser muito sincero agora com vocês. A gente já tá com 1h40, né? Então eu vou tentar, tipo assim, ir pra frente, né? Eu tô pensando aqui. Qual de vocês eu consigo, tipo assim, tentar matar agora? E os outros teriam um pouco mais de dificuldade para lidar comigo depois. Eu, honestamente, tô com medo de errar tá ligado? De errar essa conta, saca? Tá. Deixa eu ver aqui. Cara, eu acho que dá para fazer uma maldade. Putz, tá, eu vou fazer essa maldade então. Eu vou pagar 4. E eu vou fazer. Eu estou olhando só para ver se eu não tô falando merda, se eu tô fazendo. Tô tentando fazer retéter. Eu devolvo cada aura do meu cemitério para o campo de batalha. Somente criaturas podem ser encantadas dessa forma. Respostas? A resposta que eu tenho é parabéns, você fez. Beleza, então ó, tô voltando War Blessing, tô voltando Careful Cultivation, Daybreak Coronet, essa bosta aqui, e é isso. Então tudo isso vai vir na Olivéria. Eu vou coisar os triggers aqui, né? Porque na verdade só vai ter um trigger que é da luta aqui, né? A criatura alvo, a criatura encantada luta com a criatura que eu não controlo. No momento, a Eliveri ela vai estar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, caralho, 10 barra. Caralho, achei que ela tá mais, mané. Não, mas tranquilo. Então não mato nem. Caralho, não mato agora ainda, né? Ela tá. Cara, ela tá 10 barra. Ai, shit, calma aí. 10 barra. 10, 13. 15. Ela tá 10 barra 15, iniciativa, indestrutível e lifelink. Ok? Aí eu vou fazer ela lutar. Caralho, velho. 10. Será que ela desse golpe duplo? Quero tudo também, né? Ah, tá já querendo café e a rosquinha também. Tá, eu vou fazer ela lutar novamente com o senhor do bagulho ali, do guia. Que Crocodilo isso? bombado. É porque eu tenho um plano, quer dizer, eu tenho um plano, você vai entender agora. Vou tentar fazer ela lutar com ele aí. É, que tá, ele tá 10. Tá. Então eu tô ganhando 10 de vida. 55. Agora eu vou pra combate. E eu vou bater no Cronos. Cronos, tô te batendo 10 aí. Em você, meu amigo. Ah, eu bloqueei aqui. Beleza, eu vou responder antes do dano. Eu vou pagar 4 aqui. Deixa eu uma branquinha aqui de pé. 4 aqui, e eu vou tentar fazer no flash o Indomitable Might, que é o seguinte: ele é o custo 4, encantamento aura, criatura alvo ganha mais 3, e a criatura encantada pode causar dano de combate como se não tivesse sido bloqueada. Então ela tá agora 13, e aí eu tô fazendo com que ela cause dano de combate em você como se ela não tivesse sido bloqueada. E aí, se não tiver respostas, é o Falesses, mano. Ah, então não tem como responder essa coisa, não. Não tem como responder essa coisa, é ótimo. É isso. É um cu de bala. Beleza. Vai lá, guia, você. É isso. Não, calma aí. É isso, família? Ou eu meto louco aqui? Não. Pô, 55. Uma mana branca e um sangue, vai Não, lá, não, Thiago. aqui, ó. Essa menina gera duas, pô. Aqui tem alcance e gera duas Ah, verdes. verdade, verdade. Pô, na moralzinha mesmo. É isso. Foda-se. É isso. O Ned Luiz é o famoso. 55 de dano aí pra me dar. Esse turno. Vou fazer a campeã Satsana aqui. Porque, tá ligado? Se resolver ela de alguma forma, pelo menos a campeã é
Back foda-se. Vai lá, Gui. É isso. Pô, não é uma crítica, tá? Mas pô, tudo isso de aura, esse bicho não tem vigilância, não. Não, ele tinha, é. Pô. Por isso que eu virei pra ele fazer. Pra ele, pra fazer a mana. Ah, você virou da mana. Você virou da mana. É, toda vez que uma criatura encantada que eu controlo causa dano de combate ao jogador, eu compro uma carta. Verdade. Obrigado, Minduim. Ela, como ela causa dano de combate, ela assign, cadê? Assign its combat damage, como se não tivesse bloqueado. Beleza, então eu vou dar um draw aqui dela. Jesus! Nossa. Pô, da hora esse deck. Pô, moleque, Celestia. Eu vou te falar uma fala. Caralho, na moral, eu odeio minha vida. Eu não gostei desse deck nem um pouco. Eu tava, cara, pronto pra falar muito mal desse deck. E eu tô gostando de jogar com ele mais do que com a Galeia. Que a Galeia é meu deck de aura, de encantamento, aura favorito, né? Eu tô gostando mais de jogar com esse deck do que com a Galeia, mano. Esse deck é muito resiliente, velho. O Venotropo. Paguei 3 aqui. Voar, toque mortífero e resistência à magia. Voar, toque mortífero e resistência à magia. Brabo. E aí eu vou... Caralho, que doideira. Cal. Quando eu penso em deck Celestia, né, geralmente ou é ganhar vida ou é token, tá ligado? Eu achei que ele foge um pouco desse padrão, achei legal. Sim, sim. Não, mas cara, assim, o deck de encantamentos, qual que é o grande problema, né? De auras, deck de aura. É que, pô, você perde criatura, você perde todas as auras. Então você tem que ter mandou esse... Mandou só voltar pra mão e já perdeu a aura. Exato. Você tem que ter essa recursão, tá ligado? De, tipo assim, conseguir voltar as paradas. E, mano, esse deck tem, velho. Esse deck tem, tá ligado? Sim, sim. E não é pouco. Pô, eu já fiz o Sun Titan, que voltou algumas coisas. Já fiz o Retether agora. Tô com outro bagulho na mão aqui também. Da maldade. Ó, eu paguei 3 aqui, tá. Eu vou pagar mais 3 aqui e vou descer o Sabre de Ósseos, aí e vou equipar no meu tropa. Isso é o quê? Peraí, deixa eu ver se eu... Ah, pegou aqui, pronto. Toda vez que a criatura ataca, eu coloco 4 marcadores. Nela. Mais um. Beleza. Brabo. Aqui. E... É isso. Tô Is passando. É agora, né, de Luiz. 55 de dano, meu amigo. É agora. Vou desvirar e vou comprar um terreno do topo, fica vendo. Não foi terreno aí, ó, tá vendo? Não foi terreno. Mas foi uma esfera do comandante, que é tipo um terreno. Que eu vou adicionar uma mana e vou sacrificar pra poder dar um draw. Ótimo. Momento de tensão. Fala, meu amigo. Eu vou te bater aí. É isso. Quanto que tá vindo no total? Ah, não, pera aí. Deixa eu fazer o certo, então, né? Uhum. Vou usar aqui o último negócio. Eu vou dar alvo no Gimli. Uhum. Vou dar Scry. Eu quero isso no fundo. Tá. E aí, estou te batendo. Aqui é 8. E aqui é 9. Famoso 17? Isso. Eu vou tomar 17, agora tem que perder 12. Então vou a 38. Foi uma bela porrada. Fechou, e aí eu vou passar. É o passas. Vamos lá, família, eu vou tentar fazer a boa aqui. Draw. Esse bicho aí tem voar, toque mortífero e resistência à magia. Tá, voar. Tá, complexo. Tá, calma. Se pá, acho que dá. Caralho, mas esse bicho. O meu tá 16, né? Esse bicho tá 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. Caralho, 13. Ah, 16 era o Santai, na verdade, tá 13. 13, beleza. Tá, vamos lá. Caralho, Thiago, você não vai cagar. Não faz merda, né? Tá, aí ela vai. É 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Meu Deus, ainda. Caralho, que difícil, cara. Tu tá quantas na mão, ô, Nerd Luiz? Duas.
Entendi, duas. Eu vou pagar três aqui. Eu vou fazer Encounter's Presence. Toda vez que eu conjurar um encantamento, eu compro uma carta. E aí ativa a sete sana. Toda vez que eu conjurar... Toda vez que o encantamento campo de batalha sob controle, eu boto o marcador mais um nela e compro uma carta. Beleza. Dá um drama. Tá, beleza. É... Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá. Vou pagar 3 aqui. Vou fazer... 4, 5, 6, 7, 8. Caralho, velho. Juro que eu tô tentando muito fazer as contas aqui pra tentar matar os dois de uma vez só. Tá, vou botar aqui. Foda-se. Na seteção. É, foi mal, gente. É, vou conjurar a Snake Umbra. Ela é um encantamento aura. É, a criatura ganha +1/+1 e tem. Toda vez que essa criatura causa dano de combate ao oponente, você pode comprar uma carta. Aí eu vou comprar duas cartas e botar o marcador na Setsana. Comprar da Encantress, que eu castei, e da Setsana, que entrou uma carta. Beleza. Dois. Nossa, que bagulho esquisito, mano. Não, eu me recuso. Agora eu vou fazer a mana do turno. Quatro manas aqui. 4, 5, 6, 7, 8, 4, 9. Mano, nem fudendo, velho. Pô, sou muito burro, mano. Na moral, sou muito burro. Relaxa, já tá fazendo 12 horas de live, o cérebro já deve ter derretido. Vira comandante aí pra gerar mana, se já faltou. Vai lá. Cara, eu vou fazer agora Angelic Destiny, Destiny's Child. É, a criatura tem 4/4 voar, iniciativa é um anjo, e quando a criatura morrer eu devolvo isso aqui pra minha mão. Então eu vou fazer na... Eu vou fazer na... no... Warbriar. É 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Não, viajei, não, falta muito, tá? Então vou fazer aqui na 7 sana mesmo. Aí ela vai ganhar +4/+4. Eu vou meter vou botar mais um marcador. Dois draws, né? E dois draws de novo. 1, 2. Pô, tu podia ter vindo antes, né, seu canalha? Ó, eu vou meter o louco aqui, e eu falei que queria matar os dois e vou acabar não matando ninguém. É, ele tá 3, 4, 5, 9. Será que eu... Ai, meu cacete. Cara, eu vou... Não, ah, mentira. Eu vou bater... Não, vou bater com a Elivere no Nerd Luiz. Não vou dar esse mole, não. Vou bater com a Elivere no Nerd Luiz e vou bater com a Sete Sun campeã no Toledo. Então é... Tem resposta. Hã? Não, ia perguntar se Toledo tem resposta, mas terminei. Tá. É, não, seria 9 aqui no Toledo e 13 em você, ô Nerd Luiz. Tu vai responder todo. Não tenho. O Nerd Luiz tem resposta. Sem eu resposta. Vou pagar 2, eu vou prevenir o dano de combate que seria causamento. Ah, moleque, mas fudeu, cara! Eu falei que eu não ia matar ninguém. Ah, cara. Pelo amor de Deus, cara. Beleza, vai lá, Toledo. Vai lá, Toledo. Pior foi meu último draw do turno, tá ligado? Foi anão, né? Meu Deus, Toledo, culpa global não, pelo amor de Deus. Porra, moleque, eu tô tão perto. Ele vai perder tanta hora que ele vai chorar. Eu tava olhando, eu nem joguei, tipo, as global do deck. A global jogou do deck, uma, pô. Nem apareceu pra dar o ar da graça. Pô, esse deck aqui, ele tem 6 mágicas ou feitiços, eu comprei 5. Nossa. Não, ele tem 6, não, ele tem 12, perdão. Errou por pouco, amigo, só o dobro. Metade, pô. Moleque, tem uma carta aqui que... Pô... Os céus não viraram, né? Por causa do Ah, desculpa, a 7 Sun vira, ela não tem vigilância, não.
A Elivere não, a Elivere tá em pé, foi mal. When I see your face, it's not a thing that calma I aí, could deixa eu... change. It's dirty or amazing, just the way you are. Poxa, eu ia fazer uma jogada, mas acho que eu vou meter o louco, mano. A sua. A Elivere tem alcance? Tem. E ela tem indestrutível também. Eu acho que a Elivere só não deve ter toque mortífero. O resto ela deve ter tudo. É causa dano de bombar mesmo se for bloqueada. Pô, eu precisava colocar quatro marcadores nesse bicho aí. Pô, né, de Luiz, Pô, né, deixa eu te bater seis aí pra você morrer. Não, se eu te bater três, machuca muito. Calma, você vai bater 3, você vai colocar marcador, não é isso? Não, não, mas é o marcador... É, amigo, você vai botar 4 pra ele atacar. São 7, ele vai a 3 de vida. Não, é 3 de vida e um sonho, se quiser tentar. Não, não. Não. Eu vou só me ajudar. Não, mas se você quiser tentar, vai lá, mano. De boa. Não, não. Não. Eu quero ver ainda o que você tem a fazer. Confio em você. Expectativas foram criadas, né? O coração das cartas aqui não tá forte não, mano. Não, mas eu não vou morrer. Eu, tipo assim, eu não vou morrer. Se você quiser bater pra colocar o marcador, tipo... Eu vou a 3 de vida, isso vai acontecer. Não, é que... É que daí eu vou remover esse marcador. Na verdade, você vai a... Criatura. Ah, é verdade, 3 de vida. E aí isso só vai me ajudar. Pô, eu vou pagar aqui. Paga, mano. Paga mesmo. 3 e uma verde. Vou descer o... Toxicrem. Ele tem alcance, toque mortífero. E todos os terrenos... Meu tem vira e adiciona uma mana de qualquer cor e perde todas as outras habilidades. Caramba. É aí que tá. Não, são todos os terrenos seus. São todos os terrenos. Caralho! Esse bicho, ele é... Ah, ele é da hora. Verdade, é. Ele todos é todos os terrenos. Terrenos. É. Ele é terreno hater, né? É isso? Vai bater? Não vai bater? Você vai... Calma aí, ó. 4... 8, 2. Que é isso, gente? Não, eu vou passar. Pode ir. Tá. Bom, o jogo aqui tá tenso. Vou ver, hein? Chegou até comida, chegou até a janta, rapaziada. Agora que eu queria. Opa, peraí. Pagando 3. Tô fazendo Operadora do Plasma pelo custo de Blitz. Toda vez que ela ataca a criatura alvo que o oponente controla, não pode bloquear. Nossa, boa! E aí, esse aqui é o top draw mais absurdo que eu já dei na vida. Draw. Deixa eu ver. Eu vou pagar. Tá virado, vai ser virado. Eu vou pagar 4. E eu tô fazendo o Donry, Portador do Caos. Mais um, adiciono mana, a criatura ganha tumulto, menos 3. Eu olho 4 cartas do topo, posso revelar até 2 criaturas e colocar na mão. Caralho. Vou dar o menos 3 dele. Pô, é que você não tá ligado o menos 8 dele. No início de cada etapa final, faz uma besta 4-4 que atropelar. Caralho. Ganhei um emblema. Então eu olho 4. 1, 2. 1, 2. Opa! Peraí. Puxei 5. Alguém me devolva um aí pro fundo aí. Qual que vocês querem me devolver? A última. Essa aqui? É o justo. Tá. Pô, o custo de blitz aqui podia ser menor, tá? Tô tão nervoso, bateu até a fome aqui, rapaziada. Fome tá, aqui. Eu revelo? É, revelo. Tô revelando o chefe guerreiro da oficina.
Fundo em ordem aleatória. Beleza. Isso vai vir pra mão aqui. Tu olhou quatro e só revelou uma? É, só veio um bicho. Caramba, infelizmente, hein? Já foi melhor. Esse bicho faz o quê? Ele tem blitz por 6. E aí ele tem atropelar. E aí quando ele entra no campo, você ganha 3 pontos de vida. E quando ele morre, ele faz um rinoceronte 4-4. Ah, tá. Beleza, eu vou pra combate. Combate. Vou bater aí, Thiago, já que você tem muita vida. Tô batendo com a operadora do plasma. Sabe qual foi, cara? A gente tem um problema aqui agora. A gente tem um problema muito sério, na verdade. Eu acho que existe uma possibilidade muito grande de eu ter morrido já pro seu Gimli, cara. Por quê? Ele bateu quanto no último turno? Não foi 9? 9, eu isso. Eu tomei? Tomou, você bloqueou o Myojin. Tá, beleza. Então, ele tinha me dado algum dano antes, você lembra? Tinha dado 3, porque eu... Não, só o 9 mesmo, porque outra vez eu bati com ele, os outros bichos e não bati com ele. Tá, beleza, então. Tá, você vai bater só com esse bicho aí? Não. Cansado? Calma lá, né? Vou bater com esse bicho aqui. O bicho do Toledo tem death touch, né? É difícil. Bater naquela mesa ali. Cara, tu quer bater no Toledo, coitado, mano. Né? Só quietinho. Não, peraí. Okay, vou voltar antes de declarar. Não, peraí. Vou voltar antes de declarar o combate. Calma aí. Vai, jovem. Eu vou tirar o marcador aqui de morrível do meu bicho. Tá. Divino. Aí eu vou descer o guerreiro da oficina. Beleza. Aí eu ganho 3. Beleza. E dou um draw. Ok. Tá. A gente tá me deixando nervoso. Tá, não, beleza. Isso daqui não pode bater. O restante pode. Fechou. Eu vou bater aí, Thiago. Eu vou bater com a operadora do plasma. Tá. E vou bater com o Gimli. Tá. E aí você não vai poder bloquear com a sua comandante. Tá. Então eu tô tomando 9 do Gimli mais 3 do outro bicho? Isso. Puta que pariu. Se eu ficar mais o. Tá, fui a 18 de comandante. Beleza. Tem que tirar 12, né? Então, 8 foi pro caralho. E mais 4. É, amigo, tô com 26 de vida. Aí, eu Mas vou. Ali, Toledo. Eu vou pagar um aqui. Tô fazendo o corredor da cordoalha. Ele tem iniciativa, ele entra no campo de batalha com marcador. Se eu tiver. Uma criatura tiver atacado nesse turno. Tá. Então ele entra com 2 marcadores da árvore do mundo e mais 1. Ele entra com 3 marcadores. Beleza. Aí, final do meu turno, isso daqui vai morrer. Eu vou dar um draw. E o Gimli ganha mais um marcador. Quase que ele bota o 7 ali do dado de 6 lados. Tentei, viu? Eu tentei. Não foi falta de tentar, não. E aí, eu vou passar. Passou, amigo. Beleza. Passei. Então, vamos lá. É agora. Mais um dia pra gente tentar viver o sonho. Draw. Qual é, cara? Esse aqui é escroto. Foda-se. Não, calma. Mas se eu fizer isso aqui, eu tenho 23 pra dar no Toledo? Caralho, ainda tem que ficar pensando nessas coisas, mano. Pô, vocês são foda, hein? Se você tentar bater com ele nele com a sua comandante, talvez, mas não sei. Explica que a comandante tá 16, né? A comandante tá 13 só. 13, 14, 15. Não, você não colocou. Pode... Ah, é verdade, já tá 13. Bloquear. É verdade. 20. Não pode bloquear, né? Não. Oh. Nossa, eu sou muito burro, né? Eu tô aqui pensando como que eu dou 23 de dano nele. Eu preciso dar 23, eu preciso dar 21, né? Eu sou estúpido, tá ligado? Nossa, eu sou mais estúpido ainda que eu esqueci de... Ah, não, foda-se, não ia fazer diferença que você deu... Agora que eu lembrei que você deu o... Não pode... A proteção, né? Você deu a proteção. É, negou todo o dano de combate. Cara, eu vou começar pagando 2 e fazendo Fertile Ground, encantar um terreno, e o terreno, quando for virado pra adicionar uma mana, ele gera uma mana adicional. E aí eu vou botar o marcador aqui, vai a 4. 2 draws. E vou dar 2 draws, Zils.
Beleza, que quick flip aqui. Caralho, que lixo! Ah! Fazer o terreno do turno. Vou pagar 5, aí eu vou pra meteção de louco, família. Eu vou tentar dar um ventos de Raf destruindo todas as criaturas que não estão encantadas. Elas não podem ser regeneradas. Que isso? É, é uma meteção de louco. O torreto já foi direto. Pô, aqui morre, mas fica um rinoceronte na mesa que não vai servir de nada. Beleza. Vamos lá, família. 5 manas aqui. Vamos lá. Tu tá com 13, né? 4, 5, 6, 10. 11, 12, 13. Tá, beleza. Tá, eu vou pagar 5 aqui. E vou fazer um manto dos ancientes no na Elivério. Ela, quando entra em campo de batalha, eu posso devolver todos os equipamentos e auras do cemitério pra mesa. Não tenho nenhum nesse momento, infelizmente. Imaginei. E a criatura encantada ganhou mais um pra cada aura ou equipamento anexada nela. Eu vou botar mais um marcador aqui, vai a 5, e eu vou comprar mais 2 cartas. 1, 2. Só cocô. E aí eu vou pro combate. Aqui, agora... Ó, vamos lá. Tá 5, 10, 11. Aqui tá 11, tá? 11 barra 12, se eu não me engano, eu acho. 11 barra 13, eu acho. E aqui ela vai estar 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cara, puta que pariu, 20. Vou pro combate. Então, combata. Esse tempo de voar não, né, Nerd Luz? Mano, ele é um rinoceronte segurando a tampa de bueira e um tacape, eu acho que não. Tá, não, ele não tem, não. Então eu vou bater 11. Pô, mas no... podia até alcance com essa tampa. 11 no Toledo e 20 em você, ô Nerd Luiz. 11 no Toledo e 20 em você. 20 visitar. Tá, não, beleza. Eu tava. Eu vou de base aqui, eu não tanquei. Eu tava tentando entender o que o Lucas tinha escrito no chat ali. Ah, eu também não entendi. Tá, então. Volta 40. E 6 de vida. Eu tomei 11, né? Tomou 11, isso. Foi a 12, não é isso? Tava com 23, né? É, 12. Beleza, tô passando, mano. É isso. Gente, que difícil de fechar esse jogo. Deixa eu ver que eu comprava do topo. Terreno. Board wipe. Board wipe não adianta. Meu bicho tá indestrutível. Não adianta. Tem que ser... Mano, olha... É. Não, olha o draw que eu dava no próximo turno. Tem que ser Deus. Que é isso? Chamando a Marga. Quando entra no campo de batalha, embaralha o qualquer número de... Ah, não. Achei que era o que devolvia pro campo. Droga, não é não. De errado. Pera aí. Certeza que devolveu pro campo. Vou pagar 3 e virar o ícone. E vou revelar 3 do topo. Aham. E se for Tiranid, eu posso colocar... Não, você não revela não, você olha, não precisa revelar não. Ah, tá. Você olha, aí você pode revelar um Tiranid e botar na sua mão. Aí eu revelo pra vocês, né? Isso. Tiranid do ódio. Aqui o Aberrante. Aberrante, calma aí. Ah, toda vez que o Aberrante causa dano de combate a um jogador, destrua artefato, encantamento, alvo, porque o jogador controla. Seria bom se tivesse vindo bem antes, né? Pô... E aí, acho que eu não faço nada, né? Porque eu vou, posso pagar aqui milhões, descer ele, mas você me mata na volta. É, a minha criatura consegue causar dano sem como se não tivesse sido bloqueada. É, eu não tenho nada aqui que eu possa dar mais draw, não. Não. Caralho, moleque. Ah, mano, caraca, eu esqueci no último turno, esqueci de novo agora. Eu sou muito burro, velho. Toda vez que ela ataca, eu boto o negócio do virtuoso, tá ligado?
Eu sou um estúpido, porque eu já era pra estar com o bagulho de virtuoso na Setsana. Por isso que eu falei, não fazia diferença no turno anterior, né, Luiz? Porque. Ah, tá. Porque você deu o fog. Mas pra ele mais um aqui, ela ia estar com mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ia estar. Nossa, eu ia matar os dois no turno só. Eu sou muito burro, mas esqueci de novo de botar essa porra. Mas enfim. Primeiro. Pô, eu não sei se eu... Primeiro game com o deck. Eu tinha dois terrenos na mão. Tentei pensar aqui. Fazer ele e depois jogar uma aqui que eu compro de acordo com os marcadores. Mas aí não ia ter mana. É isso? Fechou? Fechou. Acho que é isso. Fechou. Olha, cara, na moral, não sei o que vocês acharam, mas assim, eu tô de bobeira. Tem uma carta aqui que eu comprei agora há pouco que eu... Fiquei meio irritado? Tem. Isso aqui. Eu juro pra vocês, gente. Por favor, quem souber qual é a utilidade, qual é o plano quando de jogo ele, dessa carta. Quando ele morre, você faz um gato, um barra um. Um gato, um boi e um pássaro. Ah, é só porque sim, né? Mano, custa 6 o bicho. Ele é um 4-6 merda. Não é tipo, custa 6 quando entra faz alguma coisa, quando morre faz outra. Mano... Gente, desculpa, esse bicho é muito ruim. Não, peraí. Não, peraí, pô. Você não coloca as auras aí no campo? Coloca da mão ou do cemitério no campo, nos três bichos. Mas caralho, mano, é o custo 6, amigo. Ah, mas tem que ser nos três bichos? É, uma em cada... É, pode ser, né? Como é que é? From hand on the battlefield... pra cada um dos bichos, você pode colocar uma carta, uma aura da mão ou do cemitério anexada a ele, entendeu? Ah, não, aí não, pô. Aí é só ruim, só. Não, mas foi um jogo legal, foi um jogo bacana. Pô, foi um jogo... Eu gostei de testar o meu Gimli, que eu joguei só uma vez com o deck, quando joguei na live. Vou te falar que no começo eu achei que ele tava meio cansado, mas da metade pro fim do jogo ele deu uma acordada, né? Ah, é tipo assim, eu montei... O Gimli não era pra ser o comandante. É que eu falei, pô, qual lendária Gru, né? Eu tenho legal, tenho o Gimli, posso tentar. Porque eu jogava de Gru por conta dessas duas cartas aqui, ó, que eu gostava muito. Que é o Ilharg e o Deus Eterno Ronas. Porque daí você baixa o Ilharg, né? E aí você coloca o Ronas no campo, tudo, e aí as coisas ganham vigilância. É legal. Uhum. Só que montando o deck eu descobri outras coisas, né? Porque, tipo assim, eu posso fazer o Ilharg e eu posso baixar o... Enhaku's Ratchet aqui, que ele cria 3 tokens 0/1 que eu posso sacrificar, tá ligado? Uhum. E eu posso ficar crescendo o Gimli. Eu falei, então, opa, é uma mecânica boa. Mas eu fiquei feliz com o jeito que o deck rodou aqui. Tipo, eu joguei pouquinho com ele ainda. Ah, foi legal. Mas ele demorou um pouco pra rodar, isso é fato. E tu, Cronos, curtiu o deckzinho das fadas aí, mano? Cronos foi de base. Alô, Cronos? É isso então, família. Tamo junto. Não, eu tô aqui, foi mal. Eu gostei sim do deck de fada. É só eu aprender a jogar melhor com ele. Esse deck é meio chatinho, mano. Tem que jogar bastante pra você... Eu acho que, por exemplo, você deu umas barrigadinhas ali numas paradas que você podia ter feito quando tinha os bichos na mesa, tá ligado? Não, a fada lá pra poder remover, ela só veio quando eu tinha dado o draw. Porque aí, se não, eu tinha tirado o seu bicho, você perdia todas as áreas e não tinha nem recuperado vida. Ele só veio depois. Nossa. Aí foi azar aquilo. É isso. Mas, pô, gente, queria agradecer demais a participação de vocês, né? Lembrando que esse vídeo vai pro YouTube, aí, ó, 2 horinhas e pouquinha de jogo. Deu pra ver bastante de todos os decks, né? E espero que você que esteja assistindo aí em casa tenha curtido. Deixa um comentário aí se você curtiu pra ajudar esse vídeo, né, a aparecer pra mais pessoas. Deixa o likezinho também, isso também ajuda muito. Toda a interação que vocês têm com os vídeos aqui no canal ajuda muito. E se ainda não é inscrito ou inscrita no canal, se inscreve aí, dá uma moral muito grande pra gente, beleza? Então é isso, não esquece que já tem vídeo de gameplay com o deck de fadas do Tag Wheel. Já tem vídeo com o guia de upgrades dos dois decks também. E tem muita coisa legal vindo por aí ainda no canal. Então se inscreve aí, bora bater 20 mil inscritos logo, beleza? É isso, tamo junto. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!